Que alegria de viver! Eu sou o Guru do Himalaia e você está assistindo ao Paranormal Experience, a experiência paranormal. A família paranormal vem chegando em peso para ganhar mais conhecimento, mais alegria, mais propósito de vida, que é o que mais falta em todas as nações planetárias, é saber o porquê nós estamos aqui, fazendo o quê, né? E onde nós vamos? São essas perguntas maravilhosas que a gente se faz diariamente, mas às vezes a gente não tem tempo suficiente para pensar devido aos problemas do cotidiano que vão infernizando a nossa cabeça, mas aqui é o momento em que você vai refletir sobre coisas que você jamais poderia refletir em outro programa. Então aqui nós estamos juntando a nossa família kármica, pessoas que têm afinidade, pessoas que gostam desse assunto, para com que nós possamos progredir para um mundo melhor. E hoje eu preciso falar da ausência dele, do meu querido Alexandre Sherminator. Alexandre Sherminator foi diagnosticado com dengue, é exatamente isso. Ele está com 40 graus de febre, com os olhos vermelhos, acamado, está nos assistindo. E essa, infelizmente, né, uma epidemia que está tomando o Brasil aí. Então, todo mundo tome muito cuidado, né? Nós aqui, todos do Paranormal, estamos tomando os devidos cuidados. O Ale está de cama, vai ficar ausente ainda por algum tempo indeterminado. Então, vamos mandar muito coração, muita coisa aqui no chat que ele está vendo. Então mandem lá que ele vai estar assistindo. Quem sabe a febre dele abaixa um grau, não é? E quem está aqui ao meu lado, queridíssimo Henry Lodacos. Tudo bem, Henry Lodacos? Boa noite. Obrigado do convite. Prazer estar aqui de novo. Muito bom. O Henry Lodacos, né, que estará também, né, depois eu vou até falar da imersão. Ele sempre está aqui, ele que fez esses livros maravilhosos. Ele vai falar com mais detalhes aqui. Então, quando a pauta é ufologia, a gente sempre conta com o nosso querido Henry Lodacos, né? Muito obrigado, estou por aqui. Muito bom. Meu novíssimo canal, Alegria de Viver, lá tirei umas cartas que saiu uma coisa do meu futuro. Se você está curioso, ó, escaneia esse QR Code ou no link da descrição. Eu não concordo, mas está lá. Vai ver se você é curioso.
material inédito do meu novíssimo canal, Alegria de Viver. Vamos ter também, deixa eu falar de Portugal, isso aqui é muito importante. Então você que mora na Europa, em geral, principalmente em Portugal ou ali perto, você iria na imersão paranormal na Europa? Então você vai mandar para esse telefone que está na tela, eu iria na imersão. E ali você vai interagir, né, com o produtor lá que está fazendo o show da Europa, que é especialista nisso, e vocês... A gente vai conseguir mensurar se a gente vai alugar um lugar para 100 pessoas, 500 pessoas, 1.000 pessoas, 1 milhão de pessoas. A gente vai ver. Então, mande ali. Olha, eu estou na Europa e eu iria no show do Paranormal. É só aquela interação. Já interagiu gente da Suécia, da Espanha, da Itália, várias pessoas. A gente precisa mensurar qual é o tamanho do universo do paranormal na Europa para a gente levar uma equipe concisa, certinho, bonitinho. Porque como a gente está aqui na América do Sul, vai ter que ir todo mundo de avião e etc. Então a gente tem que ter tudo bonitinho para fazer uma belíssima apresentação, um show maravilhoso aí em Portugal. Então mandem todo mundo que está em Portugal ou na Europa que iria para Portugal, porque lá na Europa dá para transitar fácil, né, meu querido Henri Lodacos? Sim, tem as companhias low cost lá, muito fácil, né? Exato. Pega uma mochilinha, uma sacolinha, entra no avião e vai, chega rapidinho. Tem trem, tem avião, então mandem lá você que é da Europa que e quer é sem compromisso, né? Agora é só para medir. Só para medir, é. Nada, se você mandar lá, você não vai ter que pagar nada. É só para a gente saber quantas pessoas que iriam num show do Paranormal, ali próximo a Lisboa, provavelmente. A gente vai decidir isso dependendo de quantas pessoas mandarem. Então, mandem bastante mensagem lá se você realmente quer ir, né? Não mande se você não quiser ir, não adianta mandar. Muito bem, então eu vou falar da imersão de São Paulo Capital, dia 11 de maio, evento presencial maravilhoso, Conexão Alien. Olha só, esse dia é incrível, vamos colocar as pessoas que vão participar aqui. Começamos o dia de manhãzinho com ele, Henri Lodacos, que está aqui. O que você vai fazer lá no dia 11 de maio presencialmente, meu querido Henri Lodacos? Nesse dia eu vou falar das equações cósmicas, né? É um trabalho mais científico mesmo, que é o que contei nesse livro aqui, que nós vamos lançar lá na imersão. Só faremos 50 cópias. Tá. Só terá 50 cópias. Então nós vamos falar das equações que calculam a probabilidade de vida inteligente no cosmos, a gente vai falar das equações que medem o nível de avanço de uma civilização alienígena baseada na quantidade de energia que elas consomem, baseada no número de dados que elas circulam, dados informáticos mesmo, né? Uhum. Então são 6 equações que a gente vai mostrar lá. É uma introdução mais à parte de astronomia, bem científica mesmo. Tá. Eu não vou fazer abordagem, como dos outros livros aqui, abordagem da ufologia espiritualista, isso vai ficar para outros convidados. Maravilhoso. Então, depois do Henri Lodacos, entra o Guru do Himalaia com uma meditação guiada em que você vai aprender qual que é a vantagem de você ter os extraterrestres influenciando na sua vida. Eu vou demonstrar na minha e vou fazer um exercício prático para você despertar na sua vida. O que é isso de ter esse contato alien? É muito interessante. Depois nós vamos ter o Neva, o Mauro Baeri, isso no período da manhã. Passando para a tarde, Alexandre Sherminator, que já está curado nessa data, vai voltar com tudo, mostrando sua projeção astral com os 3 seres, detalhes que ele ainda não revelou, que só podem ser falados no teatro. Imagens incríveis, hein? Ele está preparando um material fantástico. Fantástico. Thiago Tiquetti, que teve aqui no episódio do Travis Walton, um dos melhores ufólogos que a gente tem aqui no Brasil, não é? O Petit, que dispensa comentários. Nessa, a gente vai analisar várias fotos que, inclusive, a NASA até retira. Eu sempre falo isso. Ele faz uma triagem. Vocês vão ver extraterrestres ali, assim, absurdos de nítidas e fotos reais, científicas, que vocês vão ficar embasbacados. Coisa que só pode ir no teatro, não pode ir no YouTube, não pode ir em lugar nenhum. E para fechar, a queridíssima Suzy Mariá, que essa é maravilhosa, sempre está aqui com a gente, é sucesso absoluto. Então, um dia inteiro para você aprender, compre o seu ingresso aqui, escaneando esse QR Code. Ou, se você está longe de São Paulo, capital, você pode comprar o ingresso online.
Comprando um ingresso online, você recebe o outro. É muito legal esse pack. Então, compre o ingresso online, você vai receber um link do Zoom e você tem 7 dias para assistir. Se você morar no Japão, Estados Unidos, Europa, você participa no telão super interativo. Você fica lá como plateia. A gente faz perguntas para as pessoas que estão online. Você interage de verdade com a gente, porque é ao vivão ali. E se você não puder assistir ao vivo, você pode ver durante 7 dias. É muito legal, é demais. Então, dia 11, eu espero vocês presencialmente. Quero falar também do curso do Otávio Leal, que tá um fenômeno. Até no último capítulo que eu fiz aqui com a Vanessa Gerbelli, o primeiro comentário até fixei, falou: nossa, comprei o curso do Otávio e fiquei impressionada. Esse curso de proteção, limpeza e cura está incrível, é prático para você usar na sua casa, no seu trabalho, é muito, muito, muito fácil. E é um combo inédito, comprando esse curso, você ganha o Reiki 1, 2 e 3. Nunca foi feito isso na história da Humano e Amor. Nunca. Ele juntou vários cursos que sozinhos eles custariam mais caros do que esse pack. Então aproveite, porque vai sair do ar. Vai sair. É maravilhoso para você ter proteção, para viver bem na sua casa, no seu trabalho. É tudo prático, não tem muita teoria, não. Você vai lá fazer, usar. Eu já estou fazendo na minha casa e está funcionando. Coisas simples, cristais, velas, é maravilhoso. E ganha o Reiki, que é o tradicional tibetano japonês. Ele faz isso há mais de 34 anos e enche todas as salas. Você vai ganhar nesse pack. Compre esse curso de proteção e já leva o Reiki, tudo online para você assistir na sua casa. Maravilhoso, não é isso, meu querido Henri Ludacos? Sim, Otávio Leal é demais também. É ele, grande Otávio Leal. Então, estamos aqui agora, dadas essas dicas iniciais maravilhosas, com a Emanuela Barros e a Rosângela Macedo. Tudo bem com vocês? Tudo bem, Guru do Himalaia. Bom estar aqui, né, ao vivo e a cores aqui com vocês, com o Henri também. E fiquei muito impressionada assim, com o trabalho do Erin, as fotos, as imagens que ele trouxe, muito próximas do que a gente já tem visto espiritualmente por aí. Maravilhoso. E você, Rosana, de só aproximar aqui o seu microfone, tudo tranquilo? Tudo, gratidão pelo convite, gratidão ao Erin também, e o meu amigo Zé Luiz lá de Brasília, Zé Luiz, ufólogo. Um abraço para ele, que sempre nos proporciona esses encontros, enfim, gratidão de verdade. É um prazer estar aqui, porque eu confio no trabalho de vocês, eu acompanho, então assim, eu acho que eu gosto de coisas sérias, né? Claro. Então, me fico muito à vontade aqui. Muito obrigada. Obrigado. Muito Guru, bom. Elas vieram de longe. Um convite de última hora, porque houve mudanças na agenda em função da doença do Ale, que daqui a pouco ele tá bom. E elas se propuseram, vieram de longe mesmo, né? Brasília. Chapada dos Veadeiros. Chapada dos Veadeiros. É incrível. A agenda do paranormal tá para outubro. Né, as pessoas muito me pedem na DM, eu quero participar do programa, mas eu não consigo nem mexer na agenda, não é? Então, às vezes acontece esses, né, probleminhas assim, aí nosso querido Edu Henschel, que é o mesmo que o Henry Lodass, né, ele é o Clark Kent, é o super-homem. Ego e alter ego. É a mesma pessoa, e aí ele conseguiu ajustar tudo para pessoas de longe virem e fazer um programa muito bacana. Obrigado por terem vindo. Muito bom. Vamos começar então com a Emanuela. Eu queria saber da sua infância. Como é que foi a espiritualidade na sua infância? Você já tinha avistamento? Qual era a tua religiosidade? Você tinha alguma coisa? Fica à vontade para contar. Bem, eu fui muito conduzida, né, desde a barriga da minha mãe. Uhum. Ela fez pré-natal espiritual. Tá. Minha família materna é espírita. Do meu pai é católica e evangélica. Só que quando meu pai casou com a minha mãe, como todos os homens, né, ele seguia a esposa ali. Onde ela ia, ele ia. E ele dizia assim, eu acredito na espiritualidade, mas essa parte da mediunidade, da canalização para ele sempre foi algo assim, um pouco assustador, porque ele veio de outras religiões. E desde os 7 anos que eu conversava e via a minha protetora espiritual. Principalmente naqueles dias que mãe está botando a gente para fugir de casa. Acabei de limpar a casa, vai lá para a varanda. E eu sempre morei em Vila Militar.
Então sempre foi um ambiente muito acolhedor, com vizinhos tranquilos, né? E eu fui percebendo que ao longo da minha vida eu era uma criança diferente, porque eu olhava para os meus coleguinhas e eu dizia: você está vendo essa moça de cabelo louro, olhos azuis, parece um anjo? E as crianças diziam: não. Aí eu comecei a perceber que só eu via, que as outras crianças não viam. Então foi um processo que uma vez a minha protetora espiritual, que eu chamava ela de Bianca, que ela disse assim: me dê o nome que você quiser, que eu vou atender. Aí eu falei assim: vou botar o seu nome de Bia, de Bianca, porque eu já tenho uma amiga Bia que é Beatriz. E aí ela me olhava e ela dizia assim, ó, né, não conta pra ninguém, senão as pessoas vão dizer que você é doida. Então, por muitos anos eu via a espiritualidade, conversava com a espiritualidade, mas só com 16 anos, atravessando a Amazônia, uma vila militar, em missão do meu pai. Eu estava morando em Marabá, no Pará. Um grande abraço aí para todo mundo da Casa do Caminho do Pará. Nós começamos a escutar músicas. Então, eu escutei uma índia, que ela cantava em inglês. Aí eu ficava assim: você é índia da Amazônia? E ela dizia: não, eu sou índia indiana. E ela cantava em inglês no meio da Amazônia. E eu achava aquilo ali muito exótico. Mas espiritual isso. Espiritual. E eu ficava escutando aquela música reverberando na minha aura por muito e muito tempo. Até que eu comprei um violão. E meu pai, né, aquele militar que preza pela sua filhinha linda e maravilhosa, ele dizia: não vou contratar professor de música para você ficar de blim-blom aí na casa dos outros o dia inteiro. Você vai estudar e vai ser uma pessoa comum. E aí, quando meu pai começou a escutar eu tocando em casa, ele fazia sempre uma cara feia, uma cara feia, até a gente lançar o primeiro livro, quer dizer, o primeiro CD. Deixa eu só aproximar um pouquinho esse microfone aqui. Tá bom. Bem pertinho. Deixa eu pedir para a Rosângela também vir perto da mesa também, que o pessoal vai para ficar bem pertinho. Deixa eu tomar aqui. Pode falar. Então, dos meus 20, dos meus 7 anos até os... Aliás, dos 16 anos até os 21, por exemplo, eu tinha essa protetora espiritual. Aí depois ela passou a minha guarda espiritual para um outro espírito, que aí sim eu tive primeiro contato com o Yásico, que ele não falava comigo. Ele só me observava. Ele estava sempre com os olhos muito azuis, muito magnéticos, me cuidando, me vigiando, e eu me sentia num reality show. Né? Eu tinha até receio assim, de sair, de chegar à tarde, fazer alguma coisa errada. Eu me sentia muito vigiada. E com 21 anos, a Bianca chegou e falou assim: olha, eu vou precisar encarnar, e quem vai ficar com você vai ser o Luiz Afonso. E aí eu ficava: nossa, ele vai começar a falar comigo? Porque ele não falava comigo. Eram muitas poucas vezes que ele falava comigo. Era sempre com a minha protetora. E ele tocava piano, às vezes, para eu dormir. Ou ia dormir e ficava escutando aquelas musiquinhas. E eu até contava histórias para o meu irmão. Eu tenho dois irmãos que eu cuidei a vida inteira. Assim, quando eu era adolescente, né? Digamos assim. Até sair da casa dos pais. E aí ele um dia falou assim: olha, eu vou começar a contar uma história da onde que eu te conheço. Que eu não sou só seu protetor espiritual, né? Eu não tô aqui só para você mediunizar as músicas. Naquela época a gente já começou dos 16 aos 32, foram em torno de 50 músicas. Que a gente teve que garimpar, a gente teve que selecionar. O grupo de voluntários disseram assim: ah, vamos gravar essas 12 aqui. Aí colocaram no primeiro CD. Só que depois que a gente lançou o primeiro CD, já gravando o segundo CD, eu tive um problema de trabalho. A minha chefe não queria que eu me sobressaísse perto da amiga dela. E eu ficava 6 horas, porque eu trabalhava 30 horas semanais, eu ficava 6 horas do dia sem fazer nada na frente do computador. Isso começou a me deprimir, até que o Luiz Afonso falou assim: você sabia que eu já fui seu irmão? Aí ele começou com a história do planeta Yas. Eu falei: mas quando que você foi meu irmão? Eu fui seu irmão, mas não foi nesse planeta nem nesse plano. Eu fui seu irmão gêmeo. Eu era gêmea má, né? Ele era o gêmeo bom, eu era gêmea má. Lá em Yas. Eu vou te falar assim para você entender. Porque o nome do nosso planeta é difícil de vocês traduzirem em português. Aí eu falei:
tá, se você puder ir interpretando em português para a gente conseguir entender. E aí eu sentei na frente de um blog, que eu amava fazer blog, estava na moda, todo mundo tinha blog, era igual o Instagram hoje em dia, né? E aí eu comecei a escrever o livro Planeta Yas, era 2016, e um belo dia, o José Luiz, nosso amigo, viu o link desse blog que eu sempre compartilhava com os meus amigos. Gente, eu descobri que eu não sou desse planeta, eu descobri que eu tinha um irmão, e eu sempre quis ter um irmão, porque eu era a filha mais velha. Né, muita carga de responsabilidade em cima de mim. Eu dizia, nossa, se meu irmão fosse mais velho que eu, a minha vida ia ser outra. De responsabilidade, de cuidar do outro, né? Uhum. E aí Luiz Afonso, ele veio como esse irmão mais velho que eu precisava muito. E aí ele falou assim, mas eu já fui seu irmão. Só que nós perdemos os nossos pais muito cedo. E nós passamos por 4 grandes guerras mundiais naquele planeta. E aí ele foi me contando a história, né? Que era uma história bem triste. E aí eu fui entendendo por que que um dia eu tive síndrome do pânico, em 2013. E foi uma data bem cabalística, né? 13 de abril de 2013. E na época eu era muito amiga do Roger Bottini Paranhos, que escreveu alguns livros, né, de Atlântida, no Reino da Luz, do Reino das Trevas. Eu tinha lido os livros do Roger e eu estava assim, apaixonada por aqueles livros. Eu tinha uma conexão com aqueles livros muito forte. E aí eu mandei uma mensagem para o Roger e ele falou assim, olha, isso que você viu não era para você entrar em pânico, era o planeta que está se aproximando para o exílio daqueles que vão sair da Terra. E aí eu comecei a estudar mais, né? Então já tinha uma bagagem espírita, que eu fui evangelizada desde criancinha. E aí eu comecei a abrir a minha mente, porque eu pensei assim, então esse projeto ele não vai ser só de músicas mediúnicas que vão curar o além casa, né? Nesse momento de dificuldade, não é só para isso, eu também vou despertar as pessoas para alguma outra coisa que está vindo. E eu escrevi o livro Planeta Yas em 2017, a gente conseguiu patrocínio da editora Madras. Uhum. E 2018 nós lançamos o CD Somos Espíritos. Mostra o livro, por favor. Ah, tá. Deixa eu botar aqui. E quando eu terminei de publicar o livro, que a editora Madras tinha feito 10 mil cópias só desse livro, e ela disse assim, vocês têm um ano para divulgar esse livro, senão não tem mais patrocínio. E aí nós recebemos o pagamento em 3 mil livros físicos. E a gente começou a ir nos centros espíritas, lá em Brasília, divulgando os livros. Teve casa espírita que quase me expulsou. Aí eu dizia, mas é a mesma coisa dos exilados de capela, não tem muita diferença. Vocês já até fizeram um comentário aqui sobre exilados de capela, já assisti os vídeos e eu pensava, por que que as pessoas começaram a me difamar da noite para o dia? Né? Porque tinha muitas pessoas que ainda não consideravam a espiritualidade da pluralidade dos mundos habitados, ainda não considero, tem muita gente que é cabeça fechada, né? Como algo verdadeiro. Uhum. Acham que tudo é sensacionalismo, que a gente está aqui só para se aparecer, né? E acabam criticando o canal, criticando os médios, criticando as pessoas que trabalham com isso. E aí eu comecei a dizer assim, por que que vocês param de julgar os nossos livros pela capa? Teve o Centro Espírita que nos devolveu os livros. Disse assim, nós não vamos vender isso aqui. E eu fiquei em estado de choque, porque eram lugares que eu tinha amigos. Uhum. Né? E aí minha mãe, meu pai, a minha família toda, que era muito unida, e a gente sempre fez muito trabalho beneficente, a gente sempre foi muito em orfanatos, asilos. A gente começou a não ser mais convidados. Porque a Emanuela Barros, dos ETzinhos, estava vendendo livros em tudo quanto era lugar. E aí foi o momento que a gente começou a pegar o contato de todo mundo que nos ajudou a distribuir os livros, os CDs, que nós distribuímos mais de 1000 CDs pelo Brasil, gratuitamente, para as casas espíritas venderem, para as instituições filantrópicas venderem. E eu dizia, gente, os espíritos lá de Yas, os nossos extraterrestres, estão avisando que nós vamos passar por uma grande crise. Isso em 2017. E teve um rapazinho, né, numa instituição muito renomada, que riu de mim e do Bruno.
Inclusive escrevemos isso no Planeta Yas 2. E já era 2019. E a gente falou assim, olha, porque se vocês não querem nos patrocinar, nem fazer parceria, tudo bem, a gente entende. Mas a crise vai vir do mesmo jeito. E eu falava isso, e as pessoas riam, desconsideravam. Ah, é doida, porque tá falando com o espírito agora de outro planeta, de outro mundo, e fica viajando. E eu cheguei a ter uma abertura do meu cérebro espiritual, do meu perispírito, né? Para lembrar tudo que eu vivi em Yas, há 12 mil anos. Então, eu já estava assim, muito sensível, meu sistema nervoso até hoje é bastante sensível. Uhum. Eu faço tratamento para fibromialgia, porque qualquer abalo muito emocional, assim, eu tenho que me distanciar das pessoas e me curar, para depois voltar a conviver com essas pessoas. E é muito difícil explicar isso, né? Você dizer que você tem uma missão, você tem um trabalho importante. Aí em 2020, em fevereiro, não sei como é que foi aqui, né? Mas lá em Brasília, muita gente pegou Covid. Foi aquele boom de Covid para tudo quanto era lugar. Mesmo sendo uma cidade bem mais ampla que aqui em São Paulo, as pessoas começaram a fechar os centros espíritas, os idosos começaram a não frequentar mais e foi aquela coisa. E aí muita gente me ligava, me mandava o WhatsApp e dizia, você é uma bruxa. Até voluntários do nosso projeto que tinham se retirado, porque assim que a gente finalizou as gravações das músicas, muita gente disse assim, eu não vou continuar nesse projeto que vai falar de ET. O preconceito era muito grande. E aí quando veio a crise, até minha tia, né, pessoa da família, ela falou assim, Manu do céu, tudo que você escreveu sobre doenças respiratórias, nós estamos vivendo agora. Eu falei, e eu escrevi isso há 3 anos. Eu passei 3 anos avisando. Passei 3 anos dizendo, gente, aprende a fazer as coisas dentro de casa, a gente economiza, gente, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. E as pessoas, tá pirada, né? Tá doida. Muito bom. Eu quero agradecer aqui também a nossa audiência ultra qualificada, né? Você viu que o Mauro Baeri está aqui assistindo, ele vai estar lá na imersão dia 11 e eu vi aqui que ele falou que vai falar sobre curas extraterrestres. Então, dia 11 de maio, presencial em São Paulo, ou se você comprar online, a Suzy Mariá também está aqui com o Medium Talks, um beijo para ela, sempre grande Suzy Mariá. Então, ela o pessoal que assiste o Paranormal é incrível, né? É a ultra qualificação da audiência também. Então, se você está entre essas milhares de pessoas que assiste o Paranormal, um grande abraço do Guruzão do Himalaia aqui, que você é uma pessoa que está despertando ou já é desperta, né? Então, maravilhoso. Vamos perguntar agora para a Rosângela Macedo, como foi a sua infância, para a gente começar a contextualizar aqui o nosso papo. Bem, não é muito diferente das pessoas que, né, vivem essa coisa da espiritualidade. Eu fui diagnosticada com depressão aos 5 anos de idade. Nossa. Porque eu sentava e chorava, a lágrima escorria, minha mãe perguntava, mas por que você está chorando, filha? E eu falava, não sei. Aí depois eu comecei a dizer, eu sinto saudade. Aí aquela sensação muito, muito forte, né? E por conta disso, fui para terapia, fui fazer tratamento neurológico, porque era o que tinha na época, as pessoas não compreendiam muito bem. E eu tinha muito expansão consciencial, ou seja, eu ficava do tamanho do meu quarto, eu adorava quando eu tinha aquela sensação, né, de não ter corpo, né, e de ser gigante. E eu amava também quando encolhia. Encolhia, eu ficava quase que desaparecia. E eu tinha muito isso. E eu tinha muitos sonhos bem pesados, sempre ligados a fogo, enfim. Eu tinha muito medo de fogo, então na terapia eu trabalhei muito isso. Uhum. E eu tinha, como posso falar, visões, né? Previsões. E eu lembro de uma vez que eu vi a casa da minha vizinha pegando fogo no sonho. Eu acordei desesperada e acabou que isso aconteceu. Eu que estava indo buscar, tipo, a toalha no varal, quando eu vi aquelas labaredas, e era assim, ao lado da minha casa. E foi aquela corre, aquele corre. Enfim, por conta disso, né,
toda a minha espiritualidade, por conta de remédio que eu tomei, né? Por conta de toda essa sensibilidade, ela ficou um pouco, né, recalcada. Ficou, eu tinha medo, porque eu via as coisas dentro de casa e eu não entendia. Nem meus pais eram católicos, então eles não compreendiam muito bem. Uhum. Isso foi um processo que foi bem aos poucos, né? Então, assim, a minha adolescência, isso ficou reprimido e só voltou na minha adolescência, porque na adolescência eu comecei a ficar muito curiosa e, como a gente já tinha conversado, né, o Erren, eu colecionava a revista Planeta UFO. Eu nunca tive dúvida, né, de que existia vida em outro planeta. Isso para mim era uma realidade. A multidimensionalidade sempre foi uma realidade, né? Então toda essa sensibilidade, isso fazia parte da minha vida. Então isso nunca foi uma questão. Eu era uma pessoa muito curiosa e eu fui estudar, eu li todos aqueles livros que a gente tinha na época, porque a gente não tinha acesso à informação que a gente tem hoje. Então eu li, eram Os Deuses Astronautas, Zaratustra, O Médico de Ilhas, e a sede de entender. Eu sabia que Atlântida existia, não sabia explicar por quê. Eu tenho certeza hoje, conhecendo o que eu sei, que estudo, vou tentando me informar, eu sei que eu já vivi alguma abdução quando pequena, só que eu não me lembro, porque essa história de saber dos ETs, ter certeza, e eu olhava para o céu e eu pedia para me levar. Hoje, né, eu sei que isso é devido à minha ignorância, eu não sabia que existiam ETs do bem e ETs do mal. Para mim, os seres de outra dimensão eram sempre seres superiores, benevolentes, que estavam acima, então tinham uma, vamos dizer assim, um serviço a prestar aqui para nós, enfim. E até que isso, né, por conta dessa ignorância, eu acho que eu vivi algumas experiências, mas não tenho memória. Só foi acontecer mais tarde. E durante muito tempo eu trabalhei em mesa mediúnica, né, fiquei 10 anos no Centro Espírita como médium psicofônica, né, então eu dava passividade, eu sempre tive uma mediunidade muito ostensiva, né, então eu trabalhei muitos anos com isso. E isso chegou um momento da minha vida, casei, tive filhos e eu dei uma recuada um certo tempo e nunca mais fui lidar com isso, raramente. E a minha vida ficou realmente estática, até que depois de um tempo eu resolvi me separar, foi uma separação muito difícil, e aí eu tive 3 diagnósticos de câncer num único mês, logo depois da minha separação. Eu tinha 49 anos, estava fechando, né, 7 setênios, né, e começou a minha via crucis do processo de despertar aí, porque isso foi um grande sacode na minha vida, né, porque eu falei, nossa, vou morrer agora que eu vou, né, viver a minha separação, agora que eu vou viver a liberdade, vou morrer, né, e isso me impactou muito, impactou minha vida, né, eu falei, bom, já que eu vou morrer, né, eu vou começar a explorar tudo isso, né, de mistério, do oculto. Eu já sou uma pessoa que sempre fui. E aí recebi vários chamados, fui para a Chapada, né? Fui morar na Chapada. Aí eu contei já para o Errin, né? Chapada dos Veadeiros. Chapada, né, dos Veadeiros. Eu morei, construí uma casa no mato, sem luz elétrica. Vivi um processo muito profundo de autoconhecimento, de mergulho nas minhas sombras. Foi assim, isso me tornou uma pessoa, assim, muito mais corajosa, né? E aprendi a lidar mesmo com a espiritualidade, porque você sozinha, sem internet, sem luz, você com você, é um processo muito profundo de transformação. E essa experiência de ir para a Chapada dos Veadeiros é um lugar que é um maciço de cristal, né? É um maciço de quartzo, né? Então, lá tem uma energia diferente, tem uma coisa de cura e, ao mesmo tempo, traz à tona todas as nossas sombras. Então você tem que lidar, a Chapada, ela coloca você em encruzilhadas onde você não tem para onde fugir. Então foi uma experiência muito forte nesse sentido. Acabei visitando a Índia, né? Aquela história, vou morrer, vou lá, né, me espiritualizar, e vivi uma experiência incrível na Índia também. Tive oportunidades maravilhosas de meditar em vários ashrams. Acabei indo parar no Himalaia, onde eu realmente vivi uma experiência sagrada de não ser nada e ser o tudo, né? Porque é uma imensidão que a gente não imagina. E aí, nesse processo todo, né, tive várias experiências. Quando eu voltei da Índia, lá na Chapada, em cima do morro do Buracão, veio para mim uma voz. Eu estava fazendo um ritual de queimar o velho para que viesse o novo, né? Era no novo. E veio uma voz no meu ouvido e falou assim, olha,
até agora você era uma terapeuta. A partir de agora você é intérprete de almas. E eu, que é isso? Eu falei, bom, senão eu vou ter vida pela frente, né? E aí começou todo um processo. Eu voltei a meditar, eu meditava uma vida inteira, isso eu nunca abandonei. E eu tinha um grupo toda quinta, né? E domingo. E nesse grupo, no processo de meditação, que a gente consegue entrar num estado de presença e acaba tendo desdobramento, foi que comecei a ter as experiências, né? Várias experiências, várias. E uma delas foi a experiência da nave. Não sei se é para eu contar agora, né? E essa experiência deu uma virada na minha vida, né? Porque foi um processo de cura que eu vivi, né? Nenhum dos cânceres foi confirmado, embora eu tenha feito alguns procedimentos. Eu cheguei a fazer uma cirurgia de retirada de um terço do rim. Foi feita a biópsia. Todos os exames de imagem afirmavam que era um câncer. A primeira biópsia deu negativo. Negativa. Eles não acreditavam, né? Eu tinha 3 médicos. E fizeram uma nova biópsia e deu negativo. Então, assim, eles não entendiam por que não tinha um câncer ali, né? E teve outro, né, outro órgão, e até hoje isso nunca se confirmou. Eu faço exame todo ano, né, enfim, a experiência que eu vivi foi uma experiência realmente de cura, de um processo, e desde então, realmente, a minha vida começou, porque além da cura, essa coisa de ser intérprete de alma também trouxe para mim uma outra experiência, que é com a energia feminina. Eu trabalho com mulheres, eu faço imersão para mulheres na Chapada dos Veadeiros, e hoje meu compromisso também é resgatar a consciência feminina no planeta, porque sem alinhar o masculino e o feminino, não há transcendência. As pessoas não conseguem viver o despertar com essa consciência, como você estava falando, rígida, racional, extremamente polarizada. Então, hoje, há uma necessidade de resgatar a consciência feminina em homens e mulheres, porque a consciência feminina é que vai trazer a noção do sagrado, a noção do belo, da arte, da música, do sentimento e do amor. Como você disse, o mundo hoje é um mundo bélico. A gente sabe, as pessoas têm atitudes agressivas demais, tudo por conta da polarização da energia masculina. Então, se você quer realmente viver a transcendência, é muito importante a gente entender que a gente precisa equilibrar essa energia do planeta, porque senão a gente continua repetindo a mesma coisa. Todo mundo racional, rígido, sem perspectiva de possibilidade de transcendência, porque a transcendência depende da união dos opostos. A consciência, a tomada de consciência, depende da união dos opostos, ou seja, é a união, não a exclusão. A gente vive um período onde a gente lida sempre com um ou outro. E a gente precisa resgatar o um e outro. Porque quando a gente junta coisas diferentes, farinha e ovo. Farinha e ovo, quando eu misturo, dá bolo. Bolo é a transcendência. Bolo é exatamente algo que é além. É o terceiro elemento. Então, se a gente quer transcender, se a gente quer de verdade ascender para um novo, vamos dizer assim, nível consciencial, a humanidade hoje do jeito que está, a gente precisa exatamente da consciência feminina em todos os seres, porque a gente esqueceu, o feminino foi retirado, né? Eu não estou falando de gênero, entenda, quando eu falo princípio, né? É de natureza, né? Uhum. Existe o gênero e existe a natureza. E é muito importante a gente se dar conta de que sem o resgate do feminino, não vai haver equilíbrio e a gente não vai conseguir despertar muitas pessoas. Vai todo mundo ficar robotizado, repetindo as mesmas coisas. Entende? Maravilhoso. E também nós vamos mandar um grande abraço aqui à Regiane, não foi, meu querido Henry Lodacos? O que aconteceu com ela? Ela não conseguiu vir. Né? Ela perdeu o transporte dela para São Paulo, né? Vindo de Florianópolis. Foi. Então, agradecer. Agradecer ela. O interesse dela, a disposição, sim, mas ela teve uma complicação, não conseguiu chegar. Maravilhoso. Então, oportunidades futuras irão se abrir aí, mas bem legal estar aqui com a Emanuela e a Rosângela.
Muito bem. Então, quer fazer alguma pergunta, meu querido? Eu tenho. Posso então, começar? Pode. Tá. O Alê não está aqui, está o Henry Lodakos. O Alê está, para quem estava perguntando, então eu vou começar. O Alê está dodói com dengue. Ele vai sobreviver, mas tem que ficar em repouso porque é feio o negócio. Sim. Quer começar, você disse de... Eu nunca tinha ouvido falar nisso. Pré-natal espiritual. Espiritual. É claro que... Se você está gravidinha aí, faça o seu pré-natal de verdade, físico, com o seu médico. Completíssimo, importantíssimo. Mas, né? Se conhecia? Sim, não. Primeira vez. Explica para, acho que, para todo gente mundo. Muita gente não sabe, né? É um termo usado. Como é isso? É um termo usado bastante nas casas espíritas. Uhum. Pessoal que faz tratamento físico e espiritual. Inclusive, eu trabalhei... Né, um tempo na parte física e espiritual, 4 anos tocando as músicas do Regenerai Terra, né, que é um dos nossos projetos. E minha mãe sempre foi uma médium de incorporação, né, canalizadora, muito ostensiva também. Minha avó, minha família toda é de mulheres médiums, mulheres muito espiritualizadas. E o meu pai, ele acompanhava, né, todo aquele processo ali de família. E quando minha mãe engravidou, meu avô chegou para ela e disse assim, olha, você vai ter uma filha muito especial e tal. Minha mãe com 19 anos, né, acreditou que eu ia ser muito especial. E aí ela queria que meu nome fosse Emmanuel, o nome do mentor do Chico Xavier. E a maioria das mulheres grávidas, elas têm preferência no passe, que é como se fosse o reiki, né, de uma energização, mas um pouco mais leve do que o reiki. Porque o reiki tem o nível 1, nível 2, nível 3, né? Hoje minha mãe é reikiana também. Só que naquela época ela dizia assim, olha, as pessoas diziam que eu ia engravidar de uma pessoa muito especial, era um espírito muito especial, que ia ter uma missão muito importante. E minha mãe chegou até a passar mal na casa de uma amiga dela que era esotérica, que se chamava Canta na época. Minha mãe até hoje conta essa história, né? E ela começou a me sentir na barriga. E a Canta olhou para minha mãe e disse assim, não vai ser homem. Vai ser mulher. Vai ser Emanuela. Não vai ser Emmanuel, né? E aí a minha mãe ficou assim com aquela decepção, né? Porque família militar é bastante machista, né? Então, assim, ter um primeiro filho homem para minha mãe era uma segurança para ela, né? Uma segurança de se acontecer algo com meu pai, como ela não trabalhava, tinha que ter um filho homem. E aí meu pai ficou super feliz, porque ele disse, ai, que bom que é mulher, porque o pai geralmente quer uma filha mulher. E aí ele começou a ir mais para o centro espírita, né? Meu pai começou a acompanhar mais. Quando eu nasci, minha mãe tinha 20 anos, e ela parou de dar passe algumas vezes e fazer o trabalho espiritual, porque ela sentia muita energia quando ela estava grávida de mim. Isso também aconteceu comigo, quando eu fiz meu pré-natal espiritual com meu filho, Estevão. Eu estava dando passe e o dirigente da mesa mediúnica, né, disse assim, olha, você pode continuar dando passe, não tem problema nenhum. Se você não passar bem, não aguentar ficar em pé com barrigão, aí você se retira. E o Estevão, meu filho, ele nasceu super sensível. Às vezes ele olha para mim e fala assim, mãe, tem um espírito muito feio junto com você, acho bom a senhora rezar. Aí disse assim, meu filho, é porque eu trabalho com muita gente, então a gente acaba, às vezes, atendendo muitas pessoas, aí vem alguns espíritos junto para nossa casa, né? Aí eu dizia, obrigada, filhinho, porque realmente esse pré-natal espiritual ajuda a conexão da mãe com o filho, né? E eu sentia muita conexão quando eu estava gestante, na experiência, assim, materna mediúnica, porque muitas mulheres ficavam me olhando demais. E aí eu nem sabia se era menino ou menina que eu estava esperando na época, porque 5 semanas às vezes não dá para ver. E o Estevão fechou as perninhas. Aí todo mundo dizia que era menina, mas eu sentia que era menino. Mas eu estava tão confusa assim com as pessoas dizendo, e eu sou muito auditiva, que aí eu fiz o primeiro enxoval do meu filho todo cor-de-rosa. E o nome dele ia ser Abigail, ele morre de rir até hoje. Ele, mamãe, você chegou a comprar meu enxoval cor de rosa. Eu falei, meu filho, seu enxoval ia ser marrom com rosa. Aí ele fala muito sobre isso. Ele fala, mamãe, eu sinto os espíritos, mas às vezes eu escuto tudo junto. O espírito do bem e o espírito do mal. Aí eu falei, e qual dos dois você vai fortalecer?
Porque se você quer me desobedecer, você escuta o do mal. Porque, na verdade, o do mal faz o que você quer. Mas, às vezes, você tem que fazer o que não é o que você quer. Isso é aquilo que é o correto ser feito. Então, eu acho que o pré-natal espiritual é isso. É você ter mais consciência da espiritualidade do seu filho. Inclusive, eu escrevo sobre isso no livro Planeta Yas. Que lá em Yas, as mães, elas fazem todo um planejamento reencarnatório espiritual, né, com essa coisa da maternidade da mulher que a Rosângela estava falando aqui, de resgate do feminino, tanto é que a Laura, que é a nossa mentora familiar e companheira do Luiz Afonso, porque o Luiz Afonso, ele progrediu, né, ele deixou de ser meu protetor espiritual para ser protetor do projeto. E hoje ele, inclusive, saiu da faixa de Gaza como médico e ele está trabalhando temporariamente ali perto da Ucrânia, treinando os seus alunos de medicina. E hoje ele falou assim, hoje eu vou estar com vocês lá no programa. Ele tá aqui? Hoje ele tá aqui. Uhum, que bom. E ele falou assim, eu vou estar com vocês porque eles vão precisar da minha energia. E eu nem sabia que o Alê tava doente. Olha só, né? Eu notei assim o guru meio tristinho, aí eu falei, oh meu Deus, Terminator, que saudade, oh, Terminator. Então foi só, o médico tá aqui, né? Tá mandando emanações pra ele. Escutem as músicas mediúnicas, né? Muito bom. Então, meu querido Henry Lodacos, você tem alguma pergunta para Rosângela? Tenho. Falar Rosângela. Começar a falar da parte de fenômenos UFO que tem lá na região onde ela mora, lá em Chapada, né? Uhum. Então, eu queria que você contasse para gente o que... Desde histórias que você ouviu lá e que você dá mais credibilidade ao narrador disso... E histórias que você tenha vivido, que você tenha visto lá, né? Porque você tá... A sua casa é de frente pra baleia, né? Pra pedra lá da Sim, baleia. Morro ali da baleia. É o portal, tal, né? É, inclusive... Conta pra gente. A baleia tem duas faces, né? Uma dá pra rodovia, que é onde fica a minha casa. E a outra face dá pro Jardim de Maitreya. E duas vezes eu já fui até lá fazer trilha e a gente é literalmente expulso, né? Tem uma energia lá que não deixa a gente ficar. É bem ameaçadora. Então, ali é onde tem o portal. Já vi duas, assim, fisicamente eu só vi duas vezes, né? E eu estava com duas amigas, então tinha testemunha, né? As naves, elas realmente vão para trás do Morro da Baleia, é incrível. A gente estava na varanda da minha casa, uma vez foi final do dia, início da noite, tipo 7 da noite, a gente viu duas luzes azuis paradas, né? Em cima do Morro do Buracão. E aí elas começaram a se mexer assim. Aí a gente falou, ué, você tá vendo aquilo? Eu tô, a gente tá vendo. E de repente elas, tum, numa rapidez foram para trás do morro. Outra vez foram duas luzes prateadas também, 6 horas da manhã. Porque eu acordava, né, lá, acordo todo dia cedinho para meditar, vejo o sol nascer, tem toda essa conexão com a natureza. A gente tava na rede. E aí quando a gente levantou, ficamos conversando, olhamos as duas. Você viu? Você viu? E realmente vai para trás. E uma vez, em 2017, quando houve um incêndio criminoso na Chapada dos Veadeiros, né, que pegou fogo em foram vários focos ao mesmo tempo, e o Morro da Baleia todo foi incendiado. Chegou, nossa, aquela cena quando eu vi, eu estava aqui em São Paulo, parece que me tiraram de lá para eu não ter que assistir a cena, né? Porque doeu de um jeito, assim, a minha conexão com a natureza, né, é muito importante para mim, é muito especial. Eu tenho um grande respeito e gosto de trabalhar usando essas energias. E quando eu vi a baleia pegando fogo, doeu em mim, né? E eu só voltei na semana seguinte. E eu lembro que eu fiz uma conexão, uma meditação. E é como se eu tivesse descido mesmo, né? Eu atravessava, assim, o cascalho, a terra, as pedras, as raízes, água e tal. E aí vi... e outras pessoas, depois eu fui saber que conversando, me falaram isso. Que eu vi como se fosse um salão dourado dentro da baleia, era dentro da baleia. E eram seres muito pequenos, e eram muitos, muitos.
a sensação que me dá com algo que eu pareço é como se fosse um formigueiro, muitos andando para lá e para cá, e uma mesa grande, onde tinham alguns, acho que líderes, pessoas mais importantes, e um na ponta, com os dois braços assim, decidindo algo, foi a intuição que eu tive, do que eles iam fazer para acabar com aquilo. Porque eu tenho, né, a conexão com um ser xamã, uma xamã que mora, que habita uma nascente que tem ali perto da minha casa, no Morro do Buracão. E eu perguntei para ela, né, eu falei, o que está acontecendo, né? Por que a Chapada está tendo que passar por isso? E ela falou que era uma limpeza. Ela falou, filha, o povo deseducado vai embora. Não, acalma seu coração. E realmente isso aconteceu. Aconteceu uma limpa lá, energética, e alguns líderes religiosos acabaram saindo da Chapada, incrível, depois do incêndio. Então, assim, essas são as experiências que eu vivi lá. Agora, a Chapada tem milhões de histórias, milhões, né? Tem uma nave lá, bem grande, que se você ficar quietinho, em silêncio, mais para a noite, virando madrugada, você ouve o tilintar. É como se fosse um barulho metálico, assim. É uma grande nave que tem pousada. Eu acho que eu vivi uma experiência nessa nave, porque é uma nave que eu não sabia que era nave. Eu estava num lugar onde parecia uma cidade. Era uma cidade. Coisas aconteciam, até coisas voavam lá dentro. E eu falei, gente, que lugar é esse? Aí depois que eu abri os olhos, porque tudo isso eu vivo no processo de meditação. Aí me falaram que era uma nave. Então, aí que eu fui entender. Eu penso que é essa, porque é a que mais estava próximo. Mas a Chapada tem milhões de histórias. Todo mundo já viu nave lá. Mas essa nave, ela não tem a ver com esse saguão dourado? Não, não. É outra coisa. Esse saguão dourado, eu penso, outras pessoas já viram, eram intraterrenos. E outros, parece que tem um livro lá na Chapada que depois eu fui ver que alguém fala desse salão dourado também. Então, outras pessoas já viram, já sabem que existe. Então, tem um povo que fica ali. A gente sabe que tem porque a baleia é um lugar diferente. E, Guru, tem um paralelo do que ela falou com o que o Bainauá contou. Sim. Né, dos homens formiga. É. Olha. E dos guardadores de conta das lagoas lá do Acre, dele. Eu falei virado, não sei se pegou o áudio direito, porque eu virei o rosto para falar. E um indígena aqui, né, que fez um episódio incrível aqui, né? Foi. Contou algo muito parecido, que dos homens formiga, ele tem um nome no idioma deles lá, mas eu não lembro. Apu. Eu não lembro. Coisa. Eu não falo fluentemente o idioma deles. São semelhantes as histórias. São semelhantes. Bem diferentes. Eu queria perguntar aqui para a Emanuela, aqui, ó, que eu tô vendo aqui, então, para a galera entender, ó, Planeta Yas, a história de uma das humanidades exiladas que habitaram a Terra. Que habitam, habitam. Que habitam a Terra, é verdade. Uhum. Então, todo mundo conhece os exilados de Capela, teve aqui. Então, é mais ou menos a mesma coisa. Só para fazer um paralelo ou não. Assim, para o pessoal entender a história, porque o Planeta Yas, que eu saiba, deve ter pouquíssima literatura sobre ele. Ou... Na verdade, essa é a primeira. Então, zero, quase. Eu tô com um filho único aqui. Filho único. Inédito. Então, eu queria que você contasse coisas que... Eu tô vendo aqui muitas coisas, como que nascem as pessoas. E tem... Vai, é bem interessante esse livro aqui, né? E se a gente consegue identificar... Eu tô parecendo Terminator, fazendo 10 perguntas em uma só. como que a gente conta um pouco desse planeta e como é que a gente poderia identificar uma pessoa de Yas aqui na Terra? Assim, você consegue falar, irmãozinho, você tá aqui, você tem essas... Não, nem sempre, porque, por exemplo, eu sou Yásica encarnada na minha nona encarnação aqui. Então, eu tive 8 encarnações antes dessa atual, de Emanuela. Na, né? Terra? Na Terra. 8 na Terra. 8 na Terra. E o resto em Yas. Exatamente. Aí, quantas eu tive quantas? Na Yas, eu não sei. Só Deus sabe. Mas sei que a minha última encarnação em Yas me chamava Yeshla. E eu tinha uma vida bem desregrada. E eu tive que vir para a Terra exilada.
e resgatar muitas coisas erradas que eu tinha feito lá. Porque eu era a gêmea amada da situação, né? Você tocava o terror lá. Eu era uma mistura de Amy Winehouse. Ah, bicho! Sabe? Com... A minha aparência me lembrava muito, assim, quando eu terminei de escrever o livro, né? Uhum. Que eles foram me mostrar, olha o que você, que você fez. Tive acesso à minha figura, isso. Que até parece um pouco, porque eu tinha a bochecha, assim, muito parecendo da Malévola. Aquela bochecha bem desenhada. E depois eu vi que você realmente desenhou algo parecido. E eu tinha o cabelo muito vermelho. Uhum. E eu falei assim, nossa, que cabelo lindo. Eu era uma mulher, assim, muito bonita naquela encarnação, né? Na faixa etária que eu tenho hoje, eu tinha um corpo muito mais definido do que eu tenho hoje. Aqui na Terra eu sou mais largadinha, assim, vou pra academia um dia assim, dois não, né? Aquela coisa toda. Mas lá, realmente... Eu tinha bastante inteligência. Pode mostrar aqui, né, Cezinho? Ah, tá. Mostrar aqui que é melhor. Mas pra ela ver se... Qual que é? Só para o pessoal ter uma ideia. Olha, do cabelo foi esse mesmo... Esse mesmo cabelo aqui vermelho que eu tinha. Estamos com o livro Aliens Entre Nós, do querido Henry Lodakos, que está substituindo o Alê Duende. Eu falei, nossa, eu era assim. Meu corpo físico lá era assim. Era igual. Olha, essa. Que legal. Era desse mesmo tom. Vou mostrar aqui na câmera. Pode continuar falando que a gente vai mostrando as imagens, ó. Eu tinha um nariz fino e muita bochecha, né? Aquela bochecha da Malévola. Mas a pele era normal, era uma pele humana, normal, né? Não era uma pele assim que para nós seria extraterrestre. Para eles, nós somos extraiásicos, né? Para começar, é por aí. E eles também tinham contatos físicos com seres extraiásicos. E isso já na regeneração espiritual deles. Porque eles passaram também por um período de 4 grandes guerras mundiais. Eles passaram por um período assim, de muita devassidão. O nióbio levou, que é um metal, inclusive tem aqui no Brasil, na Amazônia. Foi um metal com muita abundância lá nas grutas deles, na terra deles. Lá. E eles chegaram a destruir cachoeiras, destruir uma beleza natural, que é um planeta rochoso, igual o nosso. Eles destruíram grande parte do planeta deles por riquezas materiais. Entende? Então, assim, eles não tinham dinheiro, não era o capitalismo que eles tinham lá, mas era um sistema bastante industrializado, em que aqueles que tinham mais recursos materiais também se sobressaíam muito. Então, era bem parecido com o capitalismo de hoje. E durante esse período das minhas 8 encarnações aqui, Luiz Afonso me disse que eles já evoluíram bastante nesses últimos 12 mil anos, né, que eu estou aqui exilada. E quando eu lembrei disso, quando eu fui para um centro espírita específico que trabalhava com essa questão de terapias de vidas passadas, eu fui me curar dessa síndrome do pânico, eu fui entender por que eu tinha, né? Meu coração disparava, assim, do nada. Eu estava dirigindo, né, a 80 km por hora, 60 km por hora, e de repente meu coração disparava do nada. E Luiz Afonso foi me tratando. Né, com a sabedoria de médico e a bondade de uma enfermeira, porque tinha momentos que ele dizia assim, vai tomar o seu remédio, não adianta você querer que só eu te cure, claro. Não adianta você querer que só que, né, a nave iásica chegue aqui, leve o seu espírito, o perispírito, faça toda uma cirurgia, faça você lembrar, esquecer dores e traumas, se você não faz o tratamento médico, o neurológico tinha que fazer. E aí eu tomei um tal de pondera por 19 meses. Fiquei ponderada até um certo momento. Aí depois eu comecei a gastar demais. Assim, meu superego ficou meio frouxo. Aí eu falei com a minha psiquiatra, eu acho que isso aqui não vai dar certo. A minha conta não tá batendo no final do mês, então a senhora tem que me ajudar. E aí quando ela fez esse processo de desmame da medicação, e eu sou especializada em prevenção e uso de drogas, então eu sabia que era importante o desmame. E eu sabia que teria uma síndrome de abstinência da medicação. E aí todo o meu conhecimento de professora do FNDE, que eu tinha bolsa de pesquisa na UNB e tudo mais, eu tive que usar na prática de controlar um corpo físico, humano, frágil,
e um cérebro muito cheio de informações. Então, eu percebi que eu tinha que ter algo que me acalmasse. E aí foi o momento que os espíritos disseram, a gente já mandou o remédio para você há muito tempo. E aí foi que veio aquela sacada, né? Poxa, então eles botam alguma coisa nessa música que vai me equilibrar. E aí os espíritos disseram assim, quando você começar a cantar e se conectar com a música, se conectar com as energias do bem de forma espontânea, porque no começo eu fazia para agradar o Afonso, porque eu me sentia na obrigação de devolver para ele o que ele fez por mim. Ele me curou com uma criança de 2 anos, eu estava também em processo de divórcio, igual a Rosângela. Meu primeiro marido, ele não aceitava que eu cantasse em casa. Então foi um conflito bem complicado, porque ele me conheceu violeira, tocando para 200 meninos em retiro espiritual, espírita, né? De retiro de carnaval de 4 dias, eu dormia no chão, né? Era aquela badalação toda. E aí quando eu casei, você vai ficar aqui no meu cabresto, né? Eu quero que você faça janta, arroz, feijão e carne. E eu sou vegetariana desde os 18 anos. Aí eu fiquei assim, eu acho que esse negócio não vai dar certo. Então a gente discutia muito, o Luiz Afonso assistia aquilo ali e ele muitas vezes não falava nada, mas ele se sentava, botava as duas mãos dele assim, enterradas na cabeça, o cotovelo no joelho. E eu dizia, não vai dar certo, né, Luiz Afonso? E ele não queria se meter na minha vida pessoal, né? Porque ele era meu protetor, mas ele não tinha que ser meu pai. E você sabe, né, dizer como que é a aparência dele? Ele é muito branco. Dele. Ele é Iásico, né? Andromedano. É da galáxia de Andrômeda. Isso. Porque o planeta Iás fica muito próximo ao centro de Andrômeda. Então, lá tem espíritos que estão na 18ª dimensão. Eles são muito evoluídos, muito mesmo. Que nem precisam de uma forma física. Eles adotam uma forma física para te agradar. O que que vai te agradar, né? E Luiz Afonso disse assim, não, como eu nasci francês, porque ele encarnou na mesma época de Kardec. Ele teve uma encarnação aqui. Eu precisei de 8, né? Ele só precisou de uma. E ele ainda veio em missão, eu vim exilada. Então, existem situações diferentes, né? Só que a maioria dos iásicos exilados tinham um perfil meio Yeshla, assim, de não aceitarem muitas regras. Eu tenho muita dificuldade, assim, de ter chefe, né? Uma pessoa em cima de mim me pressionando, dizendo o que eu tenho que fazer, o que eu tenho que deixar de fazer. E aí, assim, eu tive que fazer muitos tratamentos para entender que a autoridade é importante. Não é porque nós temos milênios de experiência em outro mundo que você não vai entender que seu pai e sua mãe têm uma autoridade sobre você. E quando eu fiz constelação familiar, foi quando a ficha caiu. A minha alma se encontrou nas terapias. Que eu pensei assim, não, eu tenho que respeitar, porque é uma responsabilidade dessa pessoa comigo. Seja profissionalmente ou seja na família. Mas eu botava meus pais para sentar no sofá e me explicar por que não. Por que que meu irmão chega às 6 da manhã da balada e eu tenho que voltar 6:30? Meus colegas estão me chamando de Cinderela da meia-noite. Então entende o que, que eu passei? Eu passei por isso aos 14 anos, aos 16. Aí meu pai dizia, porque você é menor de idade, quem vai se responsabilizar por você sou eu. E você é engravida, o seu irmão não. Eu tinha todo esse processo de pai, que meus pais ficavam muito chocados, porque os pais deles não conversavam com eles. E aí eu me sentia assim, muito, muito fora da curva dentro da minha família. Então assim, eu amava minha família, porque eu sentia muita falta de uma família. Depois eu fui entender que já fui órfão. Então assim, eu fui muito apegada a meu pai, minha mãe, meus irmãos, aquela coisa, eu gostava de estar com eles muitos anos. Fiquei 21 anos na casa dos meus pais, eu acho que é muito, né, para a média do Brasil. Estudava com a minha irmãzinha lá, desenhando nas minhas apostilas de pedagogia da UFPA e depois da UFPR. E eu sempre gostei muito de estudar, mas não nasci gostando de estudo, porque os iásicos, eles não precisam se esforçar muito para fazer as coisas acontecerem. Eles são muito mentais. Então você vai reconhecer sempre um iásico por ele querer um poder, porque ele é muito autoconfiante naquele poder. Então às vezes você tem um amigo iásico, aquela pessoa que tem uma ambição de vida,
Muito dificilmente você vai encontrar um iásico que quer só ficar na rede tocando violão, olhando o céu azul de nuvens brancas. O iásico é aquela pessoa assim, que ele tem ambição. É muito normal dele, né? E outra questão é que os iásicos não aceitam muito bem religiões que são muito ritualísticas. Então, esse foi o momento mais crítico de resgate dos iásicos aqui na Terra, porque a maioria enveredou só para a ciência. Razão, ciência, razão, ciência, razão, ciência. E aí, quando o Cristo veio e disse assim, vocês estão aqui para evoluir espiritualmente, né? E Eshla tinha tudo, era muito inteligente, mas não tinha nada de espiritualidade. Fazia coisas assim, de forma muito inconsequente. E quando eu vi aquela encarnação de Eshla, eu falei, ainda bem que eu evoluí. Porque ser exilada de novo, sofrer um resílio, é muito dolorido. E quando eu lembrei dessa situação de exílio e fiz todo esse tratamento, eu chorei 40 dias. Sabe, você está lavando louça e de repente você chora? Você vai tomar banho e de repente você chora? Você está no trabalho, de repente você chora e você diz que está com dor de barriga. Eu mentia para os chefes. Porque como é que eu ia explicar para eles que eu estava num processo de autoconhecimento tão profundo, igual a Rosângela passou lá na Chapada, que só eu e Deus e meus protetores espirituais iam entender. Então, assim, eu não tinha com quem conversar sobre isso. Sim. E isso me fez fazer um projeto novo também, que agora é o projeto de neurodesenvolvimento. Eu falei assim, eu tenho que achar psicólogos, terapeutas, pessoas como a Rosângela, que eu possa indicar para os meus pacientes que são espiritualizados. Eu diga para eles, vocês podem conversar sobre o que vocês quiserem com seu terapeuta. Porque não adiantava pagar. Né? Não adiantava você ter só o plano de saúde, você pagar particular, se o seu terapeuta tem aquele limite. Que você não pode falar de canalização, você não pode falar de outro planeta, você não pode... Entende como isso é ruim? Pode falar de abdução. Não pode, isso. Né? Porque existe muita neura, muita coisa. E Luiz Afonso me fez ver isso. Ele falou assim, olha, eu tive uma encarnação pobre, que foi o nome dele aqui na Terra, foi Luiz Afonso Cagne. Ele tem livros lá na França. E alguns livros foram queimados na Santa Inquisição, infelizmente. Não temos todos os livros de Afonso. Só que ele esqueceu quem ele era. Claro, quando ele encarnou aqui. E ele não considerou o princípio da reencarnação. Aí quando ele desencarnou, que ele falou assim, ai, não acredito que eu não fiz essa parte. Ficou faltando um pedacinho da minha missão. E desde de 1850, quando o Espiritismo veio, ele veio também para os iásicos. Ele veio para os capelinos, ele veio para os pleiadianos, mas ele também veio para os iásicos. Porque os iásicos, por serem muito racionais, eles precisavam de algo que fosse religião, ciência e filosofia, porque eles iam questionar aquilo ali. Aí por isso que o Cristo falou há mais de 2000 anos, eu vos mandarei outro consolador. Porque naquela época já tinham muitos iásicos fariseus inteligentíssimos, pessoas ricas, porque o iásico sabe fazer dinheiro. Qualquer lugar que ele for, qualquer encarnação que ele tiver, ele vai saber sobreviver. Ele vai saber sobreviver no deserto, porque passou por 4 grandes guerras. Ele vai saber sobreviver no meio da guerra lá da Ucrânia, da Rússia, né, do Hamas. Então, os iásicos, eles aparentemente são bobinhos. São aqueles amigos que você vai dizer assim, ah, fala sério que tu vai fazer física na USP, aqui de São Paulo. E aí o cara vai e passa em primeiro lugar. Você saberia dizer quantos iásicos tem no planeta Terra? Existe um... Olha, tem bastante. Dos exilados, eu acredito que tem em torno de 2 milhões espalhados. Nossa, é bastante, hein? Uhum. Na Terra? Na Terra hoje. Espalhado pelo mundão aí afora. Que nem sabem que são iásicos, que estão encarnados, é, né? Que... Agora, os missionários sabem. Porque os missionários, eles já cumpriram, né? Os que estão aqui e já cumpriram todos os seus karmas, eles já têm mais consciência. Uhum. E os que estão na colônia da regeneração, né, que estão entre... Então, muita gente que foi lendo o livro do Planeta Yasmin mandava WhatsApp, direct no Instagram, e dizia assim, eu acho que eu vim de outro mundo, eu estou me sentindo muito afinizada com esse livro. Né? Eu tenho um amigo meu chamado Francis, que é um dos colaboradores primários assim, do projeto, que quando eu lancei Planeta Yas 2, que o José Luiz falou assim, que tal você
aprofundar um pouquinho mais, porque você foi um pouco superficial no livro Planeta Yas 1. Aí eu falei assim, olha, não é que eu seja superficial, eu não sou ufóloga. Eu sou pedagoga, fui me especializando depois em prevenção de drogas, tecnologias. Eu tinha algumas especializações, né? Sou assistente social também, da minha carreira da assistência social em Brasília. Então, eu entendia muito de espiritualidade, mas eu não entendia nada de ufologia. Então, quando eu fui escrever esse livro, eu dizia para os espíritos, olha, vocês que mandam. Vocês me contem a história, porque agora eu tenho que mandar para a impressão. Foi para a revisão da empresa, né? Eles fizeram todo aquele trabalho, mas a responsabilidade também é de vocês. Aí eles disseram, a gente só pode revelar isso até agora. Aí depois da pandemia, que muita gente quebrantou o coração, muita gente foi considerando a hipótese da abdução, né? Desse desdobramento, que eu viajei 3 vezes para o planeta Yas. Então, além dessa reativação da memória da Yeshla, que foi muito delicada, porque Afonso falou assim, a gente vai reativar toda a memória da Yeshla. Então, isso é um grande risco também, porque os defeitos da Yeshla também vão vir. E aí você vai precisar de tratamento, você vai ter que acolher essa personalidade dentro de você, que você tinha esquecido. Aí eu pensei, ainda bem que eu já tenho mais de 35 anos, né? Meu cérebro está rígido, estudei neuropsicopedagogia, então eu sabia quantas minhas sinapses neurais não iam mais. Tudo aquilo que a espiritualidade ficou anos formando na minha mente, de princípios, de honestidade, de fazer o bem, de ser uma pessoa mais assistencial, não ia se perder abrindo essa personalidade da Yeshla. Então eu fiquei bem segura nesse sentido. E Afonso também. Ele falou, não, depois dos 32 anos, estava lá no meu mapa astral, a minha face, né, geminiana, na casa 11, no sol lá, tudo direitinho. Ele falou assim, vai dar certo. Vai dar certo, porque tudo que você fizer, você vai ser vista. Né? Quem tem gêmeos e o sol na casa 11 sabe como é que é o negócio. Se você faz algo de ruim, uma coisinha pequena, tipo, perdeu a paciência com o paciente, vira um negócio, né? Todo mundo sabe. Então, eu sempre me senti num reality show nesse sentido. E não sou a única Yásica nessa situação, né? Reencarnada aqui na Terra. Tem outros Yásicos que estão assumindo alta responsabilidade no governo, porque eles têm estrutura para isso. Os Yásicos, eles têm alguns perfis parecidos com japoneses. Então, muitos homens Yásicos e mulheres Yásicas, por serem muito inteligentes e muito racionais, eles geralmente não fazem só uma graduaçãozinha. Às vezes fazem um mestrado, um doutorado, publica não sei quantos livros. Então, sempre vão ser pessoas que vão se aprofundar no conhecimento. Porque, para eles, conhecimento é uma coisa assim muito natural. E quando eu fui desdobrada para o planeta Yas recentemente, eu achei assim lindo o centro de Alfa Yas, que é como se fosse a Nova York do planeta Yas. Falar disso já, né? Vou contar com mais detalhes. Que aí sim, falava, né? Que assim, o centro da cidade era uma universidade de livros imensos, né? Mas aí depois eu aprofundo mais. Muito bem. Eu fiquei curioso só com uma parte que você falou de Nióbio, né? E na minha cabeça veio a imagem do Enéas. Ele devia ser desse planeta, né? Enéas provavelmente era Yásico. Enéas era um Yásico, porque ele era sedento pelo Nióbio. Ele falava isso demais, eu lembro. Tinha vários diplomas também, então tá casado. Ah, não é? Exatamente, ele era inteligentíssimo. Enéas, né? Não era acomodado, né? Não era uma pessoa acomodada. Verdade. Boa. Ó, o Nióbio era um dos metais mais caros de Yas para uma espécie de escambo, que nós falaríamos assim aqui na Terra. Então, por exemplo, você ter 5 quilos de Nióbio, você comprava o direito de morar onde você quisesse, em Alfa Yas. De negociação grande. É. Então, todo mundo queria trabalhar nas minerações. É. O Estado patrocinava isso. E eu lembro que Afonso, por ter ficado órfão junto comigo, para a gente sobreviver, ele foi para uma das minas escavar Nióbio. Só que o problema foi o limite, né?
Imagina você trabalhar até a exaustão do seu corpo físico, terminar com grande parte das cachoeiras, das montanhas, as árvores. Hoje o planeta Yas tem pouquíssimas árvores, quase não tem árvore mais. E a vegetação virou um musguinho, assim, um musguinho verde claro, que quando eu fui lá a última vez com o Shelton, eu falei para o Shelton, meu Deus, o que aconteceu com os animais e a flora desse planeta? Né? Então, assim, a gente tem que entender que a nossa ganância tem consequência. Né? Muito bacana, um assunto quase zero de pesquisa. Se você colocar, acho que no Google não deve ter nada disso. Deve ter esse livro e olhe lá, muito legal. Mas eu vou dar uma dica aqui, a gente vai continuar esse papo maravilhoso do In Mariá, esse lançamento maravilhoso da Suzy Mariá. Olha só que belezura, meu querido Gabriel ali, ó. Isso, olha só, você já conhece o In Mariá, o Instituto de Frequências Energéticas. Esse instituto está sob a liderança de Suzy Mariá, que você já conhece. Ela fez um capítulo aqui maravilhoso. Então a Suzy está lançando o Instituto In Mariá, que é um centro de terapias alternativas avançadas, eu diria avançadíssimos, unindo conhecimento e tecnologia de ponta para promover o bem-estar e o equilíbrio energético. São atendimentos online e assim você poderá ser atendido pela equipe da Suzy Mariá, estando em qualquer lugar do Brasil ou do mundo. Então se prepare aí, você que está na Europa, nos Estados Unidos, na Oceania, no Japão, fique feliz aí que você vai poder se consultar com o In Mariá. Olha só, isso mesmo, é uma equipe que foi escolhida a dedo com terapeutas especializados. Eu vou falar agora esses terapeutas. O Ronaldo Ramalho, que é terapeuta especializado em biorressonância, homeopatia, ultra especialista em frequências por máquinas. É um algo excepcional e atual. Eu me trato com ele há muitos anos, desde 2003, recomendadíssimo. A Daniela Buffon, terapeuta de frequenciamento, também o Marcos Manaco, criador do sistema Manac, um método de vibração energética multidimensional, único e universalista, muito interessante. Rafael Praça, com esse nome não dá para esconder, que é o mesmo, é o meu irmão. Esse eu conheço e indico, é um terapeuta dedicado a incorporar sua vasta experiência. Muito legal. Então eu garanto que é um time especial que vocês vão ter. Então, olha só, são profissionais excepcionais. Então, o site é inmaria.com.br ou pelo telefone 011-94664-0678. Tá tudo aqui no banner, então consulte. Tá com algum problema? Com essa equipe vai resolver tudo, porque a Suzy Mariá também participa dos atendimentos, ela dispensa qualquer tipo de comentário, que é maravilhosa todo o capítulo que ela vem, e ela vai passar a bola para os ultra especialistas do In Mariá, né, meu querido Henri Lodarcos? Que é incrível esse instituto. Já estou marcando, é segredo, mas já estou marcando o meu lá. Ah, eu estou precisando de umas ajudas, assim. Curar minhas insônias. Que tá feia a coisa, insônia. Pega todo mundo, né? Passado. Então, ó. Parei até de fazer artes espirituais por causa da insônia e por causa do sangramento no meu nariz. Vai tratar lá com essa equipe maravilhosa. Cerca de um ano, mais ou menos, parei quase. Vou te convidar para ir lá no ateliê de cura também. Preciso ir lá, eu ia falar da. Deixar o guru conduzir, mas. Falar da chapada lá, dos fenômenos, mais de fenômeno ufológico lá da chapada. Então conta pra gente, minha querida Rosângela, as suas experiências que você ia contar, e é bem legal, a gente quer ouvir aqui, tem bastante gente, deixa o like, tem mais quase 4 mil pessoas, 3,5 aqui, ó, vamos lá, vamos continuar. Bem, eu contei a história do câncer, né, uhum. E a história que dá do contato, né, que foi desdobrada, onde eu tive de fato contato com os seres azuis, que foi numa meditação e veio um tubo azul que eu e uma amiga que estava na meditação também viu o tubo, só que eu entrei num lugar onde tinham esses dois seres azuis. É tudo muito rápido porque é holográfico, não é no nosso tempo real, é quase que num sonho, é em fração de segundo. E aí quando eu
cheguei num lugar, eram esses dois seres, e imediatamente eu estava num lugar fechado, de 2x2 no máximo, e as paredes se mexiam, eram como se fossem peças de quebra-cabeça, como se fossem gomos que ficavam para frente e para trás, tudo prateado. E aí eu estava dentro dessa caixa, que eu chamava de caixa, e imediatamente estava fora, e olhava para eles e perguntei, o que aconteceu, né? Tudo mentalmente, né? E aí eles responderam, reprogramação genética. E foi então, depois disso, que eu fiz as cirurgias e o diagnóstico nunca se confirmou. E além dessa experiência, depois daí, muitas coisas começaram a acontecer na meditação. Foi quando eu comecei a dar passividade. Eu não gosto dessa palavra, mas assim, ele... Não é passividade, porque uma canalização, eu não sei explicar como é. Mas vieram vários seres que eu penso que é da minha hierarquia, que trabalham comigo, muitos xamãs, enfim. E começaram a fazer atendimentos no lugar. E eram atendimentos muito diferentes. Eu lembro de um amigo que ele enfiou a mão assim no peito, tirou umas larvas, como se fossem miasmas. Aí teve um outro que tinha... tipo uma cabeça de ferro, assim, e abria. O outro tinha, tipo, um grilhão no pé e cortava. E isso vinha como se viesse de dentro de mim, né? E eu não entendia muito, eu estava tentando entender também o que era um intérprete de almas. E aí eu tive outra experiência, que eu já tinha visto, já tinha estado na meditação, num lugar que é como se fosse um palácio de cristal. E sempre tinha uma pirâmide de cristal na entrada. Eu já tinha ido mais de uma vez nesse lugar. E aconteceu de novo de eu ir. E aí fui recepcionada por um ser igual a esse aí dessa sua capa do livro. Era um leão com uma juba bem grande. Eu lembro que na época eu falei com o Zé Luiz, esse nosso amigo. Eu falei, Zé, eu tive uma imagem assim, assim. Me manda umas fotos para eu ver. Aí, na época, eu falei, foi um desse aqui. Que tinha, assim, uma roupa de militar, né? E a gente entrava nesse cristal. Né? Isso, exatamente, com roupa azul. E a gente entrava nesse palácio de cristal. E o que, que aconteceu? Minhas mãos foram turbinadas. A sensação que eu tinha é que eu tinha duas turbinas, uma em cada mão. Era tão real que chegou a ser físico. Minhas mãos incharam, né? A gente estava com outras pessoas nesse local, que é como se fosse também um portal. A gente estava lá meditando. E a partir daí, eu comecei a entender o que, que era o intérprete de almas no ateliê de cura. E eu comecei a trabalhar com essa hierarquia e como eu tenho uma expertise, né, na terapia, estudei sempre, né, arquétipos, símbolos, interpretação de sonho, era isso que eu comecei a fazer. Então, eu faço uma conexão energética com a pessoa, faço conexão com o campo emocional da pessoa. E aí a gente acessa traumas, assim, crenças limitantes, coisas que a pessoa não conseguiu resolver. Porque quando uma pessoa tem um trauma, uma emoção muito forte na vida, ela fica repetindo, a tendência é ela ficar repetindo aquilo até aquilo ser elaborado. O nosso cérebro, ele não sabe o que é muito bem o futuro e o presente. O nosso cérebro está codificado para lidar só com o passado. O nosso cérebro, ele é preguiçoso, então ele tem dificuldade de fazer mudanças. E a mudança é a única coisa que pode nos salvar. Sem mudança, a gente, né, fica preso e parado no mesmo lugar. Daí que com esse trabalho do intérprete de alma é isso. Aí eu vejo como se fosse uma imagem, um símbolo, né, um arquétipo daquilo que a pessoa viveu, sofreu. E depois disso ocorre uma intervenção energética para desbloquear aquele fluxo energético. E aí normalmente vem um novo arquétipo. Esse novo arquétipo a pessoa começa a utilizar e começa a promover um processo de cura emocional. Então, desde o processo todo, foram vários processos, né? O da abdução, eu voltei 15 dias depois, tive a mesma experiência do tubo. E eu sei que a partir daí eu comecei a trabalhar energeticamente, com a mão. O trabalho,
tem uma conexão muito forte com o cardíaco, né? É uma energia de amor. Se eu não sinto o amor, se eu não sinto que a pessoa está sentindo aquela expansão no cardíaco, é como se o trabalho não tivesse acontecido. Então, é uma experiência de promover ali como se fosse nevrálgico, no ponto principal da pessoa, desbloqueia aquele complexo e, a partir dali, a pessoa recebe um novo arquétipo e aí ela começa a ter a possibilidade de mudar, porque o nosso cérebro é preguiçoso, a gente não quer viver as mudanças. Então, quando você coloca um novo arquétipo, você coloca uma nova energia, isso ajuda no processo de mudança, porque você começa a frequenciar com aquela nova energia. Então, comecei a fazer esse trabalho do ateliê de cura, que inclusive tem lá na Chapada, agora eu também estou levando para Brasília, porque, enfim, é um trabalho onde eu de verdade preciso estar à disposição do universo, porque eu nunca sei o que vai acontecer. Então, como eu tenho a experiência de lidar com as emoções humanas e a interpretação dos sonhos, as coisas vêm através de imagem. E aí essa imagem é decodificada, então a gente consegue colocar, né, um desbloqueio e um novo arquétipo no lugar para ela frequenciar de outra maneira. Então, assim, é um trabalho onde a gente nunca está só, né? A gente está sempre muito acompanhada, né? Tenho toda uma hierarquia, uma verticalidade envolvida nisso. É um trabalho que eu considero muito sério, apesar de todo o preconceito que a gente vive. Eu tenho um espaço específico para isso, porque eu sou terapeuta também, mas eu não posso usar isso no meu processo terapêutico, embora eu entenda que está tudo junto, porque quando a gente está falando de emoção humana, tá tudo junto, né? A Emanuela estava falando das crises, né? De ansiedade, é o que hoje tem assolado a humanidade. As pessoas estão vivendo, né? O planeta está doente, a mente humana está doente. Eu diria que a falta de amor tem causado muita doença, justamente pela supressão da energia feminina na humanidade. Então, o trabalho hoje é de resgate do sentimento. Por isso é importante o cardíaco. Se a pessoa não sentir, ela não vai viver a experiência. Porque o cardíaco é, para mim, a grande fonte alquímica. É o grande poder de transformação. Eu gosto muito daquela frase. Não importa a pergunta, a resposta sempre vai ser o amor. E o que a humanidade hoje precisa é exatamente o resgate do sentimento, né? A possibilidade de trazer o sagrado para a nossa vida, trazer a experiência do sentir, da intuição, porque sem a energia feminina, a gente não consegue viver essa experiência do sagrado. Nietzsche já dizia, né? Sem arte, a humanidade vai viver num estado, né, de sobrevivência, né? Que a realidade é dura demais, é rígida demais, extremamente irracional, e que a gente precisa da arte, e eu diria que não só arte, né, mas o resgate do sentimento. Então, o meu trabalho hoje é de não só dos atendimentos, mas também levar isso em palestras, para as empresas. Eu tenho feito um trabalho de despertar consciencial nas empresas, porque é onde tem o maior núcleo de homens, né? E a gente precisa não só acessar as mulheres com o resgate da consciência feminina, mas principalmente os homens, porque quando a gente consegue, você vê, a humanidade hoje, né? Quem domina a humanidade são os homens. Então, os homens é que estão no poder. E a gente precisa acessar um pouco essas pessoas, porque, assim, mulheres não fazem guerras, né? Os homens é que fazem guerra, né? Então, a gente nada contra os homens. Aumenta, né? Minha gente, né, coitado? Nada contra os homens, né? Mas é muito relacionado ao princípio masculino, né? Que é dominante no nosso planeta, né? E a gente precisa resgatar o equilíbrio dessas energias. Então, é acessar de fato essa energia, né, feminina aí para equilibrar um pouco o processo do planeta. Esses mentores, você me permite fazer essa pergunta? Claro. Você falou que você tem uma egrégora que trabalha com você. Esses mentores, eles são
De que origem? De que, vou chamar de tipo, grosseiramente falando, são extraterrestres, são mentores elementais? Sim. O que são? Eu trabalho muito com a energia da grande mãe, natureza. Meu trabalho só acontece se eu conecto com essa energia. Então, todo o trabalho começa com essa sensação de estar no colo da grande mãe, porque, para mim, os elementais são os condutores do trabalho, né? Tem muita gente, espero lembrar de todos, mas assim, eu não gosto muito de dar nomes, porque é tudo parte de mim, eu sei, sim, né? Mas começou primeiro com essa, eu chamo velhinha da cachoeira, né? Que foi essa senhora que me recebeu lá na Chapada. Eu pedi licença para chegar na Chapada e ela me recebeu, né, com um alguidar de flores. Tem o Pena Branca, que também sempre trabalhou comigo, é bem forte. O Cacique Avaré, que ele fala que é com W, né? Uma vez ele perguntei, quem é você? Ele é bem pequenininho, né? E ele é que faz isso de arrancar as coisas, os miasmas, as larvas, essas coisas mais fortes. E ele joga assim na fogueira e fala, arreia, né? E joga, então assim. E quando eu perguntei o nome dele, ele falou, Avaré com W, né? E aí depois eu fui pesquisar, Avaré é amigo, né? Significa amigo. Então assim, tem esses que estão mais próximos, mas aparecem umas outras consciências que eu, assim, não posso falar muito, mas tem um ser grande, assim. Tem um que já apareceu uma vez, que é uma coisa muito diferente, que só aparece a cabeça e o pescoço dele é como se fosse, sabe, esses negócios que move de mola de plástico, que estica, e é como se fosse isso. E aí ele fica assim, ó, aparecendo no trabalho, só a cabeça e o pescoço, como se fosse essa mola que encolhe e abaixa. Mas assim, de maneira geral, é um trabalho que junta a experiência que eu tenho de... vamos dizer assim, experiências de terapia mesmo, de mente, de como funcionam as emoções, porque isso ajuda no processo, porque eu consigo compreender. Algo assim? É cabeçudo assim, mas o pescoço dele é como se tivesse, frações assim. Como aquela, como se fossem argolas? Argolas, isso, como se fosse, esse ser aparece de vez em quando, né? É raro. Eu acho que eu já ouvi umas 3 vezes só durante todos os processos de atendimento. E qual que é a origem dele? Não sei. Não me pergunte, que eu não sei. Porque, assim, eu fico muito concentrada no trabalho. E, assim, quando vem uma energia muito pesada, eu também não me conecto, porque eu deixo que eles trabalhem, né? Porque isso me desconcentra um pouco, né? E eu preciso estar ali para manter, então, de alguma forma, um certo equilíbrio, né? Então, quando vem uma energia densa assim, eles já trabalham com o processo da fogueira, já joga na fogueira. Enfim, aparece de tudo, né? Porque a gente tem muitas histórias. A dor humana, ela se repete, né, na humanidade. Então, as histórias realmente se repetem e a gente fica vivendo esse processo de tentar ressignificar essas dores, porque a gente é viciado na dor, infelizmente. A gente gosta de repetir, a gente gosta de manter aquilo, se fazer de vítima. Então, esse processo de interferência, de modificar a frequência, tem que a pessoa estar aberta também, porque muda, não tem jeito, muda. Então, você tem que viver uma experiência também de desapego do processo, né, da sua dor. Maravilhoso, muito bem. Vamos perguntar agora, a Emanuela iria contar ali, e o Henry Lodacos. Tem muita gente aqui no chat perguntando, então eu vou falar de novo, mas vocês podem ver que foi ali no começo. Nosso querido Alexandre Sherminator está com dengue, não é? Não vou fazer piadinha que ele está dengoso, como eu vi que vocês estão fazendo no chat maldosamente, né? Ele está com 40 graus de febre, com os olhos vermelhos, com os sintomas clássicos, né? Então, ele está repousando e realmente o efeito da dengue, ele é muito brutal, né? Ele derruba mesmo a pessoa, não há... Ele esteve internado, né? Exatamente. Ele ficou um dia inteiro no hospital, não tem como ele fazer o programa. E eu chamei o Henry Lodacos, que é nosso parceiro aqui sempre. Ele tem todos esses livros maravilhosos aqui, né? Que é o Grace.
Os Sirianos, que esse livro é lindíssimo aqui, ó. O best-seller Aliens Entre Nós. Ó, olha só que maravilha aqui, eu tô falando longe do microfone. E esse aqui, ó, que é o Avistamentos e Abduções, que só vai estar disponível para venda no dia 11 de maio, na imersão. Esse aqui é só para quem gosta mesmo, porque esse livro aqui é como se fosse um livro secreto, né, meu querido Henri Lodak? Se você quiser falar sobre esse aqui, é legal, que vai estar no dia 11 só. Esse é que eu falei, um livro mais técnico, né? Uhum. Então ele tem as escalas de contatos imediatos, né? Que agora vão até sexto grau, que o filme é até terceiro grau. Terceiro grau. Mas agora ampliaram para sexto grau, porque incluíram a parte de espiritualidade, dos contatos extraterrestres de seres espirituais, né? Que bom. E tem a parte dos protocolos de contato, que também o Tiquete vai falar lá no... Tiquete é um baita estudioso sobre isso, né? E eu tenho aqui, conto 27 casos de avistamentos e abduções na China, no Brasil, falo de Varginha, da Alemanha, casos da Antiguidade, no Império Romano, casos que estão documentados pela crônica romana mesmo, uhum, oficial, né? Então é isso, esse livro é isso. Maravilhoso. Então dia 11 de maio, na nossa querida imersão, você poderá adquirir esse livro lá e compre o ingresso online se você quiser ver todos os especialistas mais incríveis em ufologia, para você ficar o mais perto possível da conexão alien, extraterrestre, para você entender. Vai ter várias pessoas de várias, né, searas ali que vão falar da casuística, da ufologia mais tradicional, da mística, e você vai entender de uma vez por todas o que é essa conexão alienígena que tanto escondem, que ninguém... Então, se você comprar também um ingresso online, você vai receber o outro ingresso, você compra um e ganha o outro, você pode presentear a pessoa que você ama. É maravilhoso, é um dia inesquecível. Sempre que a gente faz uma imersão, a gente fica falando da imersão por meses, né, meu querido Henri Lodak? De tão legal que é juntar ao pessoal que está afim e telão imersivo. É incrível, tudo é muito maravilhoso no dia 11. Tem que vir. Quando é 11 de maio? 11 de maio. A maio? 11 de maio. Tem tempo, tem tempo. Tem tempo. Então vamos lá, minha querida Emanuela, continue a sua história maravilhosa. Bem, pegando o gancho aqui da minha amiga Rosângela, essa questão de você aceitar a dor e se desprender da dor, né? Eu acho que muitos iásicos e muitos seres exilados na Terra hoje, encarnados hoje, têm muita depressão. Tem muita síndrome do pânico, tem muita doença mental, porque agora é o momento, sabe, guru? Agora é aquele momento assim de ou vocês melhoram ou vocês vão embora. Porque voltar para Yas tem que ter melhorado muito. E como é que vocês chegaram aqui? Nós chegamos aqui por meio de uma conexão astral que parecia um cometa. E essa energia do cometa era tão densa e estava vindo para a Terra com tudo. Por volta de 1260 a.C., muitos iásicos tiveram a sua primeira encarnação aqui. 1260? Isso, antes de Cristo. Seria o 12 mil. Os 12 mil anos eles ficaram na parte do penumbral. Aí o que que Luiz Afonso conta? A maioria não queria encarnar. A maioria ficou igual criancinha de birra, dizendo, eu não quero ir para esse planeta primitivo horroroso que não tem shopping center, não tem tablet, não tem internet, não tem nada. Então imaginam como é que a gente se sentiu, né? Nas minhas memórias espirituais eu lembro assim de muita revolta. Então foram muitos e muitos anos de revolta e toda vez que os iásicos tinham que encarnar, eles sabotavam a encarnação deles, aqueles abortos espontâneos era direto, às vezes matavam as próprias mães com tanta revolta que eles tinham. Foi um processo assim de muita obsessão, né? Eles ficavam obsediando muito as pessoas que estavam encarnando na Terra. Então, por exemplo, se um iásico encarnava, eles ficavam obsediando para o autoextermínio daquele iásico e fazer um motim contra a encarnação. Então, Luiz Afonso escreve sobre isso, que foi um problema energético muito complicado. E
com o tempo, né, a Legião de Maria, que é o que a gente escreve nesse primeiro livro, que foi o autorizado pela espiritualidade superior, assim como Ismael, né, que já estava acompanhando por muito tempo, eles disseram assim, olha, que tal vocês encarnarem com privilégios? Vocês não vão encarnar de qualquer jeito, não. Vocês vão ter confortinho. Aí alguns vieram gregos, alguns vieram romanos. Mas o que, que eles inventaram logo? Guerra. Inventaram logo um jeito de dominar o povo do lado, né? Então, assim, começaram a ter muitas conexões com os capelinos. Então, Luiz Afonso, ele conta essa mescla pleiadianos, capelinos e ásicos, criando uma afinidade e levando os pobres dos terráqueos a guerrear também. Né? Aquela coisa de importante é a beleza, é o status, é o dinheiro, é a terceira dimensão, porque eles já vieram dessa energia. Então, quando eles começaram a travar a primeira guerra de Esparta, inclusive eu estava encarnada naquela época. Guerras do Peloponeso? E nessa primeira encarnação, eles disseram assim, não, como mulher você complicou muito lá como Yeshla, então dessa vez você vai encarnar como homem. E para mim foi uma grande surpresa, né? Eu vim de uma família toda cristãzinha, espírita, né? Evangelho no lago, minha fluidificada, aquela coisa toda. E de repente Luiz Afonso falou assim, pare de falar mal dos homens, você já encarnou homem? Aí foi um choque emocional para mim, né? Como assim encarnei homem? E aí ele explica, né, como é que foi aquela minha encarnação. Eu fiz hipnoterapia, né, para conseguir me desprender da dor do exílio. Então, assim, eu fui lá nas minhas 10 consciências, né, limpar tudo aquilo ali, de uma terapeuta muito bacana lá em Brasília também. E depois que eu fui nessa profundidade, que eu falei assim, agora eu tô pronta para clinicar, porque a gente só pode cuidar do outro quando a gente já cuidou da gente, uhum, né? E a gente está sempre se cuidando, mas pelo menos limpar, fazer aquela faxina de que boa, como diz as diaristas, né? Aquela faxina mesmo na nossa alma é um processo de cura constante. E, né, por que você voltou lá para visitar? Conta como é que foi essa visita, como que era a nave, como que... É a visita para o planeta Yas. Eu fui para escrever o livro. E também para me curar. Então foi um processo duplo, sabe? Que eu precisava rever a minha família espiritual que estava lá, porque os meus pais, meus antigos pais que tinham falecido, e que eu fiquei muito revoltada, né? E virei uma Amy Winehouse da vida, me droguei, né? E fiz muitas besteiras. Os meus pais estavam lá dizendo: você não se espiritualizou porque você não quis. Você sabia que existia vida após a morte. Os iásicos tinham consciência reencarnacionista. Sabiam que tinham o desprendimento físico. Mas eu não me importava com esse tipo de verdade, como muita gente hoje, né? Às vezes tem acesso à informação, tem acesso à Bíblia, tem acesso aos elementais, tem acesso a muitas coisas aqui na Terra que já tem, existe muito conhecimento na internet hoje. Qualquer assunto que você colocar no YouTube hoje tem alguma informação, né? E eu simplesmente negligenciei isso. Então, a primeira coisa que eu quis fazer foi abraçar os meus pais. Foi voltar lá e dizer assim, muito obrigada, porque vocês me deram a semente. Só que ela não germinou no tempo certo, né? Demorou 12 mil anos. Um atraso. Estou na nona encarnação aqui, né? Com muita rebeldia. Mas depois que eu aceitei encarnar, depois que eu aceitei resgatar os meus débitos, né? Que eu aceitei ter essa encarnação como um homem, que foi destruição. Depois eu tive várias encarnações como mulher, inclusive escrava. Eu fui escrava na Grécia, eu fui escrava no Egito, eu fui escrava em Roma. Então, assim, foram vários processos de resgate. Porque o mal que eu tinha feito aos outros, eu tinha que sentir na pele. E a minha culpa era tão grande, né? Que eu pensei assim, eu vou encarnar, só que eu não quero ficar com muitos iásicos me obsediando, não. Eu quero ficar perto de outros terráqueos, né? Ficar perto de outras pessoas. E em alguns momentos a revolta volta, né? Por isso que o nome é revolta, né? Vai voltando aquele sentimento, você vai remoendo aquilo ali, aquela raiva. E quando eu fiz esse processo de viagem para Yas, a minha mãe espiritual, né? Ela chega perto de mim e fala assim, Deus está pedindo para você perdoá-lo.
Aí eu não entendi muito essa frase, né? Como é que a gente perdoa Deus? É a gente que tem que pedir perdão para Deus, né? E não Deus pedir perdão para a gente. Ela disse assim, não. A mãe criadora, porque Deus não é só homem, né? É uma energia mãe, é uma energia criadora, ela está pedindo para você, no fundo lá das suas entranhas femininas, né? Perdoar. Porque a mãe criadora não queria exilar ninguém. Mas vocês não se afinizaram mais com a energia do planeta. E é isso que vai acontecer com a Terra também. E nós temos prazo para isso. O complicado é isso, né? Já está morrendo muita gente. Com a Covid veio uma nave espacial cinza, que era a coisa mais linda. Ela era do tamanho do Mané Garrincha lá de Brasília. Era um negócio imenso. Eu fazia trabalhos de desobsessão em casa com meu marido, Bruno, que está aqui no estúdio, nos bastidores. E ele dizia assim, você está vendo a nave? Eu disse, estou vendo. E tem muita gente morrendo de Covid, né? Eu falei, sim. E tem gente que está sendo exilada? Sim, de todas as constelações que você imaginar. Tinha gente de Sirius sendo mandada embora, tinha gente de Capela, tinha gente de Yas também sendo reexilada. Muitas pessoas indo, e aquele desespero, aquela energia ruim, né, de 2021, 2022, que ninguém quer nem lembrar. E a gente fazendo muito trabalho de obsessão em casa. Até que chegou um momento que alguns espíritos que não queriam partir e que iriam prejudicar o projeto, começaram a fazer obsessões coletivas. Então, eles começaram a atacar ambientes de trabalho, para as pessoas ficarem loucas, irritadas, convivendo mal. Eles começaram a fazer obsessões em condomínios, né, para as pessoas terem vizinhos assim insuportáveis, aqueles vizinhos que botam um som altíssimo para você não dormir no domingo de manhã, né, ou bota a máquina de lavar roupa com o menino gritando. Então eles começaram a provocar desavenças por todo o planeta. Só que eram espíritos que não queriam ser exilados. E quando essas naves começaram a chegar, né, muito iluminadas, elas simplesmente magnetizavam. Esses espíritos passavam por alguns processos de desprendimento do perispírito e eles eram levados como ovoidezinhos, assim, tchu. Você viu? Tchu, tchu. Era. Não só uma, mas várias, né? Mas essa nave mãe, né? Essa nave que no início da Covid levou muita gente, foram tipo 10 mil, 20 mil pessoas de uma vez, do planeta inteiro, eu falei assim, para onde que eles estão indo? E Afonso dizia assim, olha, a passagem é longa, eles vão ter várias passagens, então alguns vão ter o mérito de ir para um planeta de provas e expiações de novo, recomeçar. Aí talvez recomece lá de uma Grécia antiga da vida, né? De um planeta assim que vai ter esse convívio mais com sentimento, mais com amor e menos com tecnologia, menos com racionalidade. Tem pessoas que vão precisar reencarnar em mundos primitivos, porque o espírito não retrograde, né? A gente não vai deixar de ser humanoide para ser uma outra espécie. Mas se você vai se brutalizando com atitudes psicopatas, né? Principalmente aqueles que exterminaram outras nações, esses aí já não vai ter muito tempo aqui. Então tem muitos espíritos que se arrependeram. E o arrependimento verdadeiro para a espiritualidade é algo muito importante. Então, tem uma legião que estava com Hitler que disse assim, a gente aceita encarnar no Brasil, encarnar em outros países, com deficiência mental. Então, essa parte da racionalidade a gente não vai usar, porque a gente quer absorver o amor. A gente quer absorver outra coisa. Então, por isso que hoje nós temos tantas crianças autistas. Por isso que hoje nós temos tantas crianças com TDAH. Né? Inclusive, eu tive um pré-diagnóstico de TDAH e eu falei para o Luiz Afonso, por que, que eu sou tão desatenta? Tem hora que eu quero ter foco nas coisas, mas eu sou impulsiva, desatenta e eu queria um remédio para resolver isso. Aí ele falou assim, olha, o TDAH ele está vindo com muitos espíritos, sejam iásicos, terrenos ou de outros orbes, porque são espíritos com comprometimento na atenção. Se aproveitaram da desatenção dos outros
principalmente para furtar. Aí eu falei, por isso então que tem tanto, né? Porque é um dos maiores defeitos humanos, a gente sempre cobiça as coisas dos outros. Né? Então aqueles que são muito reincidentes nesse defeito, e era o caso de Yeshla, Yeshla ela se envolveu com muitas corrupções, políticas inclusive. Aí eu falei assim, ah tá, então é meu último resgate é ter um TDAHzinho aí desatento, ralando carro, batendo carro de vez em quando, né? Ele falou assim, agradeça. Porque Jesus disse na Bíblia, bem-aventurados os aflitos. Porque se você hoje está aflito, se você hoje tem um problema, se você hoje tem como se arrepender e fazer uma atitude nova, é melhor você levar a bronca, é melhor você adoecer e você se tratar do que você ser o causador da doença, você gerar o problema no outro. Porque aí você vai gerar karma, você vai gerar uma energia ruim. Então, esses espíritos, eles sempre, né, os Yásicos e os Pleiadianos, inclusive a gente fala muito deles no Planeta Yás 2, que é a regeneração da Terra. E nós só temos o e-book desse livro. Infelizmente, a gente não tem o livro físico aqui para mostrar. E a regeneração da Terra, ela está prevista até 2500. Então, a gente tem que começar essa regeneração em 2500 e terminar essa regeneração em 3000. Nossa. A gente tem prazo. E tem muita gente que está aí, né, se preocupando com, né, com eu, com o ego, com só com os bens materiais, assim, eles são importantes. Então, é esse o nosso recado aqui como projeto, né? Os bens materiais são importantes, mas eles não podem ser mais importantes do que o amor da família, do que a amizade, do que o companheirismo, do que a compreensão do colega de trabalho. Né? Esses dias eu escutei de uma pessoa do meu trabalho dizendo assim, você não é nada profissional, você quer atender as pessoas de uma forma muito diferente. E está dando problema aqui na equipe. Aí eu falei assim, então se eu estou dando problema na equipe, eu vou pedir para me retirar e trabalhar em outro setor, já que eu sou servidora pública. Uhum. Porque a partir do momento que eu trato o ser humano sem ser humano, eu estou sendo desumana. Então, é isso que os Yásicos missionários, eles vêm falar para a gente. A partir do momento que você tem que ser o vendedor, né, e você vai descartar o sentimento do seu cliente, a partir do momento que você vai ser o entrevistador e você vai descartar o sentimento, né, daquela pessoa, vai só usar para mídia, para isso, para aquilo, e você não vai considerar os sentimentos e a humanidade do outro, você está se comprometendo. E esse compromisso está gravado, porque, gente, aquele livro, aquele filme do nosso lado, Wagner de Assis, que veio aqui falar com vocês, é só um aperitivo do que acontece no mundo espiritual. E a gente aprofunda mais no segundo e-book. A gente fala muito sobre as colônias espirituais, que são neurodivergentes. Está disponível o e-book para quem quiser? Sim, a gente está fazendo uma última atualização para liberar. Mas quem quiser começar a ler o Planeta Yás 1, depois a gente vai liberar o Planeta Yás 2. Inclusive, eu vou mandar para vocês de presente online, porque tem algumas atualizações que, como eu tinha digitado pela primeira vez em 2020, nós já estamos em 2024. Então, algumas coisas melhoraram muito. Inclusive, a própria médica escreveu, né? Porque eu me especializei mais, eu estudei mais, eu tenho uma noção melhor hoje de muitas coisas do que eu escrevi naquela época. A gente tem que evoluir, né, Guru? Claro, sempre. Falando em evolução, eu quero falar, olha só como eu estou bem vestido. Ah, até o Henry Lodax está aqui, ó. Estou de com a Insider. Estamos aqui, ó, que beleza, né? Tecnologia, mês do consumidor. Olha só, o desconto é maior. Você vai aproveitar agora e comprar a sua Insider, que é tecnologia. Eu detesto, eu abomino. É a coisa mais trevosa, é passar roupa. Eu também. E a Insider não precisa passar. Eu coloco na máquina de lavar, tiro e fico feliz. E saio todo pimposo pelas ruas de São Paulo e pelo mundo. Quando eu vou viajar, recentemente estive na França, de Insider. Porque você que viaja muito,
precisa de uma Insider. Então, atente a esse cupom do Paranormal, porque era um dia só do consumidor. A Insider ficou muito louca e resolveu fazer o mês do consumidor. Então, você que está pensando, será que eu compro? O Gru sempre fala, agora é a hora. 15% de desconto é demais, é muito bom, é maravilhoso. Então, ó, Insider. Eu tô inteiro de Insider. O Alex está com dengue lá, ele também está de Insider para ficar mais relaxado ali, porque é bom, amassa bem menos. Então, eu tenho certeza que o Alê na casa dele está de Insider também. Certamente. E Relodax também. Eu tô de camiseta Insider. E hoje a Insider mandou presente para todo mundo, até pro Henry Relodax. Claro, ah, é a outra. Até o maravilhoso. Vamos ficar sério. Eu quero. Todo mundo pimpão. Essa é do Henry Relodax. Opa! Pode abrir aqui, ó. Oh, obrigado. Vamos ver aqui, ó. Temos aqui para a Emanuela, Insider também. Eu gosto muito. Eu já tenho umas lingeries da Insider. Eu adoro viajar. E aqui, ó. Ai, roupas gratidão. Da Insider. Vamos aproveitar. E agora eu vou experimentar mais uma peça dele, né? Como é que chama essa cor, Guru? Essa é a Carmenere. Carmenere é o nome daquele vinho? O preto eu não tinha ainda. Olha, que linda. Obrigado. Peraí, o marrom. Vai super combinar. Apresentaço. Que fofo. É minha gente, terceira Insider. Eu comprei do meu uma tamanho. E ganhei duas, então. É, ela. É da nossa, é a olha, mesma cor, né? Vamos cantar. Vamos sair daqui, vamos de duplinha. Bom, muito obrigado. Muito obrigada, muito Insider, legal. A você, Guru. É, realmente obrigada é de verdade. Que lindo isso aqui. É muito legal. Então, aproveitem que o desconto está maior. É agora é a hora de comprar a sua Insider. Faça como o Guru, como o Ale, como o Henry Lodacos. Todo mundo está de Insider. Você vai adorar a tecnologia. É realmente assim. Assim que você compra uma, você se apaixona. É Insider. Guarde esse nome aí, que é muito legal. Tá o QR Code. O cupom. Use o cupom do Paranormal. Quer fazer alguma pergunta, meu querido? Eu quero, Henry, né? Lodacos? Posso ainda? Claro. Tem tempo. Tá bom. Eu queria perguntar ainda... Eu queria saber de você se há histórias lá, porque é tão icônico aquela região que você mora lá, a Chapada dos Veadeiros, que eu preciso conhecer. Tá convidado. Nossa, obrigado. Precisa ir mesmo. E que tipo de histórias você fala por lá dessa parte de... Especificamente de ufologia, vai ter agora um evento em junho lá. Sim. De ufologia. Então é um lugar que tá no foco dos estudos mesmo, sim, né? Não só de ufologia espiritual, que é uma coisa que a gente aqui também leva bastante em consideração, mas a ufologia científica mesmo, né? E conta pra gente alguma coisa que... Ah, lá dizem que... É, a Chapada... Quem mora lá, quem vive lá, todo mundo já viu várias experiências, né? Inclusive, tem lugares específicos que as pessoas sabem que tem avistamento. Inclusive, pessoas muito simples, que não têm acesso a tantas informações como a gente tem, relatam casos de ver bolas douradas. Tem uma fazenda específica lá, que a gente faz umas trilhas, e que tem um paredão que eles têm medo de ficar lá, porque tem umas bolas douradas que entram e saem de uma caverna, né? E tem um altar lá de sacrifício, uma pedra, né? Que a gente já viu que tem lá. Então, assim, não são ETs totalmente do bem. Mas tem uma história, assim, muito icônica lá, que inclusive o Zé Luiz, né? Mostrou pra gente que numa estrada, voltando à noite, viram um... viram não, fotografaram. Era um ser, né? Translúcido, e todo mundo conta que é um intraterreno lá. Então tem foto, tem imagens desse ser, né? O pessoal, quem estava dirigindo, aumenta o farol e vê. Então algo que se mostrou visível, né? Então assim, tem muita gente que no dia a dia, experiências voltando para casa de noite, relatam casos de luzes, de serem perseguidos por algumas luzes que voam baixo. Então tem muitas histórias assim, e tem os lugares específicos, tem, né? Essa fazenda é um lugar específico que algumas pessoas já viram, pessoas muito simples, o pai do menino que dorme lá, um senhor muito simples, ele... Os relatos mais confiáveis. São, é verdade, e fica perto de uma gruta, uma caverna bem grande, que tem um salão bem grande. Então, assim, lá é um lugar
que tem vários portais. Temos o Jardim de Maitreya lá, que é ao lado do Morro da Baleia, que realmente ali muitos avistamentos acontecem, porque é um descampado bem grande, muito aberto, é, pouca vegetação, pouca montanha, quer dizer, tem uma ou duas mais baixas. Então ali o pessoal fala que é, como diz, aeroporto, o aeroporto daqui de Davi. Daqui a pouco do quartzo que tem ali, toda... É, essa história do quartzo, é, assim, há controvérsias, mas a grande maioria das pessoas e dos geólogos que vão lá, a gente encontra os cristais. Você vai ficar fazer uma obra, você faz os buracos, você encontra as drusas de cristais. Então, assim, isso é uma realidade lá. Quartzo existe. Agora, se é um maciço, como falam, a gente ainda tem dúvida. Tem várias pesquisas, tem muitos alunos de campo da UNB da geologia lá, numa fazenda, que eles vão para fazer exatamente essas pesquisas de campo para confirmar isso. A história que a gente tem mais, assim, que todo mundo sabe, que todo mundo ouve, é que tem uma foto da NASA que eles fazem, né, de distante, de satélite, enfim, e que na Chapada é, tem um brilho amarelo, uma luz que pulsa, e eles ficaram muito curiosos e foram tentar entender o que que era. Então, essa história todo mundo conta na Chapada, de uma foto da NASA, onde eles sentem a pulsação realmente. A Chapada é um umbigo, eu acho, assim, é, energético. As coisas realmente acontecem lá. A energia da Chapada mudou um pouco, né? Eu senti que depois da pandemia, é, a Chapada tinha uma energia muito forte espiritual. Depois da pandemia, houve uma invasão na Chapada. As pessoas migraram da cidade para o campo e vieram com uma energia muito, né, é, materialista, como a Emanuela falou, né? Então, assim, as pessoas estão com muita... É, é um desrespeito à terra, à natureza. Tem tido muito... É, como que chama? Grilagem de terra, né? É, vendem por qualquer preço. Então, assim, tem um desrespeito muito grande com a natureza. Eu temo enfim, pelo futuro dessa terra que, assim, é muito, muito especial. Então, vamos ver o que, que o futuro nos reserva. Essa energia de materialismo, de consumismo, de é, explorar a terra é muito forte. A Chapada estava um pouco é, protegida disso, né? Durante muito tempo ficou, mas agora ela foi descoberta. Está todo mundo indo para lá. Tem cidades sendo construídas, cidades espirituais. Enfim, não sei se vocês conhecem essas histórias, tem várias coisas sendo construídas lá. Com é, esse chamado, mas nem tudo é espiritual, né? Tem uma energia material bem forte entrando na Chapada. Espero que isso se equalize, né, em algum tempo rápido, para que a gente não perca essa possibilidade de estar com uma natureza é muito é, pura, né? É, a gente ainda tem experiências lá muito de muita conexão, né? Conexão profunda com a grande mãe, né, com Gaia, é, e acesso aos elementais. É, essa experiência que eu tive lá na nascente, é, vieram náiades, né, que são as devas das águas doces, né? Eram três náiades que voavam e essa xamã que trouxe é, as flores. Então, assim, a gente sabe que existem muitos elementais lá e que sofrem, né? Os bichinhos também têm sofrido porque têm chegado muitos animais domésticos e quando os animais domésticos começam a marcar o território, os animais silvestres acabam se afastando. Então, isso tem prejudicado muito a fauna porque os animais silvestres da fauna clássica de lá têm se afastado cada vez mais, né? Então, a gente vê, né, menos esses animais por conta do número de pessoas que está chegando, né? Enfim. Muito legal. Belíssimos relatos. Eu queria, assim, o assunto, claro, aqui é quase 100% sobre ufologia, meu querido Henri Lodacos. Eu queria perguntar para a Emanuela uma coisa que me veio aqui, que ela falou um pedaço que você estava falando sobre mediunidade e tal. Aí a gente falou um pouquinho do Ale, o Ale tá dodói lá com dengue, ele vai se recuperar. Eu queria aproveitar que eu estou aqui com uma médium, se você queria falar alguma coisa, que me ocorreu isso, assim, de repente. Você falou que viu alguma coisa aqui no estúdio. Se você quiser falar pro Henri Lodacos, pro guru, alguma coisa, não sei, eu senti esse chamado aqui agora. Bem, eu sou uma médium ostensiva, é, né? Principalmente falar, auditiva, né? Eu sou muito auditiva, mas eu tenho várias mediunidades. Isso, inclusive, já gerou conflito em centros espíritas,
porque as pessoas às vezes querem assim, que você seja só o médium de incorporação, que você só receba espíritos para sentar ali na mesinha branca e todo mundo fazer a mesma coisa. Uhum. Só que mediunidade não é isso. E com a minha mediunidade, ela é natural, o que que acontece? Eu tive 3 dias de preparação só para vir para cá. Claro. Né? Então, assim, até minha alimentação mudou, minha conexão e, assim, a legião das trevas que a gente até escreve no Planeta Yas, que é a legião de Aaron, que é um dos yásicos super revoltados que não aceitou reencarnar de jeito nenhum. Inclusive, maltratou as mulheres que tentaram engravidar dele, né, para ser mãe dele. Então, é um espírito, assim, que seria uma espécie de demônio yásico. Então, todos os planetas vão ter pessoas boas e pessoas ruins. Humanoides bons, humanoides ruins. Elementais bons e elementais um pouco mais revoltados. E quando a gente veio, né, fazer a materialização das atividades do projeto, a gente teve que pedir... Proteção adicional. Proteção e autorização para os elementais. Isso é muito importante, né? Que a Rosângela estava falando aqui sobre os elementais. E eu lembrei disso. Que em 2016, quando a gente ia lançar o primeiro CD, a minha tia, que é da Umbanda, ela falou assim, coloca o nome do seu projeto aqui no terreiro. E aí eu falei assim, mas por quê? Porque se vocês não tiverem autorização, vocês não vão usar os recursos da terra. Vocês estão na terra, né? Então, o que eu estou sentindo hoje aqui para vocês, né? É que vocês não percam a esperança na missão e no propósito de vocês. Não sei o que está acontecendo nos bastidores, mas o recado é esse. Que pode estar chegando, às vezes, aquele sentimento de poxa, o pessoal está criticando demais, o pessoal está com muito preconceito, às vezes a família de vocês não entende a missão de vocês. Isso é normal. O meu pai, ele até me ajudou a fazer propaganda do Planeta Yas depois que ele entendeu. Porque para ele, ficar só treinando musiquinha com o espírito chegar na minha casa e me ensinar a tocar violão, era uma coisa de outro mundo. Né? E eu fui entendendo que cada um está no seu processo. Né? O meu ex-marido estava no processo dele. Eu não deixei de falar com ele, não fiquei com raiva dele, nem ódio dele, mas eu falei, querido, você quer um caminho, eu quero outro. E vocês aqui também são uma família. Né, vocês são uma família de missão, uma família de trabalho. E o que eu tenho para falar para vocês é que o Ale vai se curar. Ele vai ficar bem, mas ele precisa dessa quarentena espiritual, desse momento de estar com ele mesmo de uma forma mais profunda. Ele vai dormir, ele vai sonhar, às vezes ele vai até desdobrar. E outra coisa que eu senti muito forte assim, na energia do Alê, foi quando vocês fizeram a palestra com o menino que supostamente pode ser o Emmanuel reencarnado. Ah, sim. Que é o... JP. JP, João Paulo. Sim. Eu comecei a seguir o João Paulo e quando eu comecei a ver o vídeo de vocês, eu senti uma energia tão forte que eu falei pro meu marido, esse menino é o Emmanuel. E eu nem tinha terminado de assistir o vídeo de vocês, porque eu não consigo assistir ao vivo, então às vezes eu assisto depois, claro. no outro dia. E meus colegas lá do grupo do Regenerar diziam assim, Manu, no final ele fala que não é. Aí eu falei, mas se vocês fossem Emmanuel, vocês iriam dizer para mais de 540 mil inscritos? Eu não falaria, né? Não. Mas eu senti uma esperança, eu falei assim, eu vou pro paranormal. Depois que eu assisti aquele vídeo de vocês, eu falei, eles são um canal sério. Porque eu já recusei muitos canais. Teve muita gente que chegou com muito sensacionalismo, do ETzinho verde. Eu falei, gente, a pele verde eles plasmam se eles quiserem. Eles estão na Terra usando os recursos dos elementais. Uhum. Então até a energia anímica vem dos animais da nossa Terra. Então, quando o Luiz Afonso ele quer se materializar para mim, quando a Laura quer se materializar para mim, o Shelton, né, que o Shelton é muito querido por todo mundo que lê o livro Planeta Yas, porque o Shelton é o terráqueo queridinho dos yásicos. Ele é o representante da Terra, sendo uma pessoa comum, e o Shelton, ele encarnou na Broadway,
em 1920, naquele período ali. E ele foi um dos músicos que ajudou a promover a Broadway. E ele é tão humilde, assim, que em nenhum momento ele se vangloria no livro, em nenhum momento ele fica falando qualquer coisa. Ao contrário, ele é sempre aprendiz. Ele sempre é gozador, alegre. Então tem muita gente que ama as falas muito cômicas do Shelton. Perguntas que ele faz dos dois livros, né? E o pessoal chega e fala para mim assim, Manu, e aí, o Shelton vai mandar mais música? Eu falo, gente, é no tempo dele. Porque ele também tem que estudar, tem que trabalhar, né? Assim como vocês. Então o recado final para vocês é realmente esse. Vocês ainda serão atacados. Ainda terão ainda? Mais adversidades. Nossa, já. Já é, né? Mais ainda? Mas vocês também estão sendo protegidos pelas entidades do bem, né? De todas as Pleiades aí unidas. E nós também temos uma grande confederação intergaláctica. E essa confederação, que é essa união que Andrômeda está se acoplando à Via Láctea. Que daqui a alguns milhares de anos vamos ser todos do mesmo lugar, né? Não vai ter mais fulaninho de outra galáxia e tal. Todos eles vão se unir. Porque as famílias vão se ajudar. As famílias espirituais, né? De afinidade. Então, o que vocês estão passando hoje, né? A saída do Alê, mas ele vai voltar. Mas ele vai voltar mais revigorado. E no dia que eu vi Alê ali com João Paulo, eu senti nele um resgate espiritual muito grande na época de Jesus. Ele foi, muito provavelmente, um fariseu. Então, quando ele se encontrou ali com Emmanuel, né? Encarnado ali junto, ele falou assim, nossa, eu tô sentindo muito o que você é. Né? E ele falou aquilo com muita sinceridade. E na hora que ele falou aquilo ali, me veio uma visão espiritual, né? Eu falei assim, ele agora está abrindo a mente dele para tudo aquilo que antes ele dizia que não existia. Para tudo aquilo... Aconteceu, né? É, assim. Para tudo aquilo que ele dizia assim, não, é mentira, esse Jesus aí é uma farsa. Mas é um processo. Assim como eu errei, ele também já errou. Vocês já erraram em algum momento. Né? E errar é humano. E acertar é divino. E querer se melhorar é divino. Então, é um processo dele de cura e libertação, justamente para ele não ser exilado. Porque a gente se limpando, nós vamos ter sempre mais bônus hora. Isso até o Shelton, ele brinca com o Luiz Afonso no nosso livro, que ele fala assim, quantos mil bônus horas a gente tem que ter de caridade para ficar na Terra? Aí Afonso não quer nem responder, né? Vou deixar para vocês lerem o livro, porque é muito complexa essa questão do bônus hora, né? Essa questão do DON no mundo espiritual e no planeta Yas, que são as suas atividades no bem, que são os seus dons usados para aquilo que tem que ser feito. E dentro da doutrina espírita, eu aprendi que aquilo que é do espírito, e aquilo que é do meu profissional, aí sim eu posso ganhar alguma coisa com aquilo. Então, hoje o nosso projeto tem percentuais. Um percentual de tudo que é profissional, 10% vai tudo para o projeto, né? Para ele poder continuar, para ele poder ter um site, para ele poder ter uma doação, uma cesta básica, né? No Natal, por exemplo, teve mães que chegaram perto de mim e disseram assim, eu fiquei desempregada, perdi benefícios do governo e eu comi arroz com feijão no Natal e no Ano Novo. Então, aquilo ali me trouxe uma sensibilidade muito grande. E quando o projeto tem dinheiro, ele doa. Mas quando ele não tem, ele pede. Né? Então, hoje o nosso trabalho é assim. O trabalho de vocês tem que continuar. Tem a sua fase empresarial, mas é normal. Né? Se as pessoas vão criticar vocês ou não, vocês estão no caminho certo. Né? Vocês têm que viver, vocês têm que ser profissionais. E usar todo esse conhecimento novo, né? De regeneração, para também a vida pessoal e espiritual de vocês. Porque isso é missão. Porque quando tudo acabar, o que que ficou? Né? Foi a missão cumprida de toda a equipe, né? Até dos bastidores aqui, que tem o Gabrielzinho, que eu achei ele muito fofo. E aí ele falou assim, gente, quando nós chegamos lá na recepção, ele ficou assim com uma cara, gente, eu vi vocês, mas eu precisava jantar, e aí depois vocês iam subir. Aí eu falei, eu já sabia. Quando ele me olhou, eu já sabia que ele era da equipe.
a energia dele, né? O protetor espiritual de vocês aqui, né? Que todo projeto na Terra, ele tem uma proteção espiritual. Os terreiros de Umbanda não têm proteção espiritual, as casas das pessoas não têm proteção espiritual. Então não existe nada entre a Terra e o céu que não seja autorizado. É, né? Muito bem, maravilhoso, né, meu querido Henri Lodacos? Muito obrigado pelas palavras. Palavras muito incríveis. A gente sempre aproveita quando tem uma médium, principalmente ostensiva ainda, para fazer revelações. Às vezes nós, né, temos, principalmente a gente que trabalha aqui no paranormal, tem às vezes uma certa cegueira com o que está acontecendo perto da gente. Então a gente pede sempre a opinião de pessoas que estão de fora, que conseguem enxergar melhor, né? A gente sempre consegue resolver os problemas dos outros melhor do que os nossos mesmos, né? Isso é uma coisa fácil. Claro. A senhora fala, mas esse é o seu problema? Mas quando você está enterrado no problema, você não enxerga ele, né? Você está no lamaçal ali, você não consegue. Mas a pessoa fala, não, é assim, essa daí vem uma luz, né? E dali você se guia pelos médiuns. É, o médium é isso, né? Ele está intermediando alguma coisa que vem do astral ou de outros planetas, né? Uma coisa bem interessante, né, meu querido Henri Lodacos? Você tem perguntas? Não, estou satisfeito. Tá satisfeitíssimo. Foi muito bom. Muito legal. Foi um capítulo maravilhoso. Gostei muito que vocês vieram para São Paulo. Muito obrigado pela... Você falou que está ao vivo? Eu só tenho certeza que... Tem, tá a gente sempre tem... Ao vivo, ó. Vou falar alguém do chat aqui, ó. Vamos ver quem tá aqui, ó. Rafael Pinheiro, a Érica, o Renato Monteiro, tá ao vivo. Esse programa raramente é gravado, só nas férias ali, mas é pouco também. Nossas férias são curtíssimas. Trabalhamos para ganhar muitos bônus horas. Eu quero perecer e ficar cheio de bônus horas para ficar passeando pelo universo. E que aí eu vou falar, ó, fiz coisa boa aqui, hein? Agora me dá uns bônus horas aí para passear no universo. Então, ó, para finalizar, e antes de finalizar, é bem importante isso, eu queria que a Rosângela Macedo, queridíssima que veio aqui, né, lá da Chapada, passasse uma mensagem. Eu sempre peço isso, porque tem muita gente que está com depressão, com síndrome do pânico. Você praticamente teve uma experiência de vida assim, ó, bem interessante, de ficar ali sem muita tecnologia, aprender as coisas. Passa uma palavra de firmeza para essas pessoas que estão lá no fundo do poço, assim, que estão com aqueles pensamentos, vou usar uma palavra bonita aqui que me ensinaram já, desviver, porque o YouTube não gosta da palavra, que vocês entenderam, assim. Então, manda aquela força energética para quem está nos assistindo aí no Brasil e no mundo. É, eu queria dizer que não existe doença, existe o doente. E que quando a gente tem consciência disso, quando a gente tem o autoconhecimento, a gente realmente é capaz de mudar a nossa realidade. Quando a gente sabe o que quer, né, a gente de verdade pode se curar. A cura é um processo de tirar aquela emoção que não está boa e trazer a possibilidade do novo, de fazer diferente. Então, assim, não acredite na doença, porque ela não existe. Quando você muda, quando você muda seus hábitos, quando você muda suas crenças, quando você muda a forma de viver, essa é a cura. Não é a cura da doença, é a cura do doente. Então eu digo que para todos, né, que estão passando por qualquer dificuldade, acredite na mudança, na sua mudança, porque a sua transformação é que realmente vai fazer a diferença no seu processo de doença ou de cura. Maravilhoso. Minha querida Emanuela Barros, que escreveu esse livro maravilhoso, Planeta Yas. Eu nunca tinha ouvido falar desse planeta, sinceramente. É inédito isso. Passe também essa mensagem, principalmente você que tem essa conexão mais astral com outros planetas, vivenciou tudo isso. O que você poderia falar para quem está encarnado aqui na Terra, que segundo o que consta aqui, é bem ruim estar na Terra, né? O pessoal não está muito feliz com essa... Se dá um grade na vida aí, então ajude-nos, que é aqui que nós estamos aqui, afinal das contas, né? Olha, nem eu gosto de estar na Terra, sou muito sincera, mas eu tento focar no positivo. Sim, claro. Né? Alguma coisa boa tem que ter. Sim, e é isso que a Laura, ela fala bastante, né? Foque no positivo. Você pode ter tido uma semana ruim, você pode ter tido um dia ruim. Gente, eu passei por 7 desertos só nessa encarnação. Nossa.
foram situações tão difíceis que a gente teve até um outro e-book, que era uma mãe pedagoga atípica, que eu falo sobre toda a vinda do meu filho e meu processo de profissionalização na área de neuropsicopedagogia e as especializações que eu fiz. E não foi fácil. Só que todas as vezes que eu atravessava esse deserto de inúmeras dificuldades, eu ia percebendo que eu estava menos sensível, no sentido de menos chorosa, imatura, né? E eu acho que a gente tem que aceitar o processo, né? Então, assim, eu fui percebendo isso, que eu brigar com o vizinho, com o chefe, com o ex-marido, com fulano, com o banco, né? Às vezes a pessoa está com problema financeiro aí e às vezes quer desviver, né? Porque vai baixar o padrão, né? Vai ter que dispensar a empregada, vai ter que vender o carro, vai ter que fazer isso. Gente, eu também passei por isso. Uhum. Né? Eu tive um carro, sofri um assalto no início do projeto em 2015, no Réveillon de 2015, estava começando o ano. Todo mundo feliz, todo mundo cheio de coisa boa, e eu estava perdendo um carro. Triste. Sem seguro, eu tive que pagar 37 mil na época, era o valor do carro, né? Hoje os carros já estão superfaturados por aí, e eu tive que andar a pé. Uma cidade como Brasília, que tudo é longe. Tudo é longe com uma criança de 2 anos, só que foi o momento que eu mais me espiritualizei, Guru. Uhum. Foi o momento que o planeta Yas veio com tudo. Eu me senti abraçada, me senti muito acolhida pela espiritualidade. E eles disseram assim: você tem família, você tem saúde, você tem pessoas que amam você. Aí no ano seguinte eu conheci o Bruno. 2 anos depois o Bruno me pediu em casamento. Aí eu, sério? Sério que você quer casar comigo, né? Uma mulher 2 anos mais velha. E foi toda aquela situação. E aí eu fui desconstruindo os meus preconceitos, né? Herdados às vezes de outras encarnações e muitas vezes crenças limitantes da família, né? E hoje eu estudo o genograma para consultoria familiar e eu percebo muito isso, padrões que se repetem, porque uma família vai criando uma egrégora e vai dizendo: não, porque você tem que ter mais filhos, porque você tem que morar no exterior. Só que às vezes a sua alma quer outra coisa. Porque a sua alma, quando ela fecha os olhos, ela sabe quem ela é. O mundo aqui fora, né? O mundo fora do nosso sentimento, digamos assim, que é muito induzido de fora para dentro, vem com uma série de energias, de série de forças. Então, hoje nós temos nosso site, projetoregenerai.com.br, reativado. Né? Na época que lançamos o primeiro livro, era só regenerai.com.br. Só que o projeto cresceu, então nós fizemos um programa de projetos. Aí nós temos o Regenerai Terra de Música, inclusive no palco mp3.com/regenerai terra tem todas as músicas em mp3 gratuitas para quem quiser, em qualquer lugar do planeta, né, entrar em conexão com o mundo superior, com os iásicos também, né? Legal. Ter o seu momento de cura interior. Os terapeutas que trabalham com terapias também podem baixar essas músicas, estão gratuitas lá, porque o que é do espírito a gente doa, né? Eu não fiz faculdade de música, então eu tenho obrigação de devolver para o universo, né, aquilo que eles me deram. Então os iásicos missionários, eles são muito assim: você precisou, você intuiu, você fez uma oração, você pediu, eles vêm, né? Eles vêm, eles vão te levar para a nave deles, eles vão te levar para a cidade astral da regeneração, que fica no Planalto Central, mas eles podem levar uma galerinha de São Paulo para lá também, né? Precisou, tá indo, né? Para fazer essa cura, para fazer esse reencontro energético, esse reencontro emocional. E diante disso tudo, eu só tenho, assim, gratidão. Porque mesmo com esses 7 desertos, esse momento difícil de estar na Terra, porque se melhorar é necessário, mas é dolorido, né? Às vezes você não ter uma família é dolorido, às vezes você não ter a profissão dos seus sonhos é dolorido, às vezes você não ter, né, a sua viagem para o Himalaia é dolorido, mas a gente também tem que entender que é o tempo. O tempo da minha amiga Rosângela de viajar para o exterior chegou. Ela tem que usufruir desse momento. Claro. Né? Ela já sofreu muito, ela já passou por muita coisa. Agora é o Dharma.
E esse ano de 2024, Guru, vai ser um ano de muito Dharma e vai começar dia 20 de março. É perto. No ano novo astrológico. É no ano novo astrológico. Então, assim, nós vamos começar a sentir... Só que o Dharma, ele não vem só com coisas boas, né? Como se fosse aquela bacia cheia de frutas do pomar. Algumas vão ser azedinhas. Vai ter um limãozinho ali, uma acerola verde, né? E outras também vão ser bem saborosas. Uhum. Então, se você quer o sucesso espiritual, material, emocional, porque o ser humano quer tudo. O ser humano terráqueo e o Yasuko também, claro. Quer tudo de uma vez, e quer tudo de uma vez dos 20 aos 30. Não quer esperar chegar aos 40, 50, 60, quer tudo de uma vez. Só que a gente tem que respeitar o nosso planejamento reencarnatório. E a Laura, ela fala muito sobre isso, inclusive, eu abri muito a minha mente no planeta Yas 2, quando ela fala de regeneração da Terra, e ela fala de regeneração da Terra por meio da nossa reforma íntima individual, que será coletiva. Né? Então, de um em um grão, você tem uma praia linda, né? De areia clara, limpa, né? Que é o sonho de todo paulista, né? Ter aquela praia limpa e maravilhosa, despoluída, digamos assim. E é isso que nós viemos aqui hoje, né? Nós viajamos de Brasília para São Paulo, nós recebemos todo esse projeto desde 2002 na Amazônia, né? Um grande abraço aí para todo mundo do Pará, todos os meus amigos também da UFPA. E meu último recadinho, assim, que eu queria agradecer muito mesmo, né? Foram os primeiros voluntários do nosso projeto. Que no começo eles não entenderam a vinda do planeta Yas, mas eu tenho certeza que um dia eles vão ler o livro e eles vão entender que é uma fase necessária. Né? A gente não pode viver só de diversão aqui na Terra. Eu gostaria muito, Guru, de viver só tocando música, mediunizada pelo Shelton, gravando. Amaria viver desse jeito. Mas quando os mentores dizem assim, agora você vai assumir responsabilidades, porque você precisa ajudar o próximo. Uhum. Aí você começa a pensar assim, eu tenho que crescer. Meu espírito tem que amadurecer. Então hoje muitos iásicos estão sendo chamados para suas responsabilidades. Né, do seu mapa astral que está ali, né, o seu Plutão espiritual ali, o seu Urano. Onde que está a minha missão de vida? Onde que eu vou regenerar? Onde que eu vou melhorar? Né? Então, na dúvida, né, procure ter mais conhecimento, porque o conhecimento liberta. E a última coisa que eu também gostaria de falar, os espíritas, né, muitos que nos deserdaram dos centros espíritas e tudo mais, é que eu sonhei com Kardec, quando escrevi o segundo livro, e eu estava um pouco revoltada e eu dizia assim, Kardec, mas por que, que você não aprofundou sobre a pluralidade dos mundos habitados? Inclusive, João Pedro falou isso aqui com vocês, né? E sabe o que Kardec me disse no sonho? A gente estava num balcão de informações, com um balcão assim enorme, as pessoas chegando devagarinho, chegava uma, depois chegava outra, parecia a repartição pública, assim, né? Para pedir informação. E ele me olhava e ele dizia assim, porque essa tarefa é sua. E eu acordei na hora e eu falei assim, como assim a tarefa é minha? Uhum. Eu não queria amadurecer. Eu queria continuar só tocando violãozinho. Sim. Eu queria continuar ali só fazendo projetinho, sendo uma mamãe, né, esposinha, porque era mais confortável. E quando ele falou assim, eu não tinha que fazer o seu trabalho. Assim como nenhum guia espiritual vai fazer o trabalho de todo mundo. Né? Porque nós somos uma coletividade. A Rosângela faz o trabalho dela, lindo e maravilhoso, lá na Chapada, com os elementais. Ela faz a cura, ela faz a profundidade. Eu vou fazer o cognitivo. Eu não vou fazer o comportamental. Né? Como neuropsicopedagoga, eu tenho outro trabalho. Eu vou avaliar o cérebro, eu vou avaliar outras questões, né? Das minhas especializações. Então, a gente, quando aprende a respeitar o espaço do outro, a gente não tem guerra. Que nem deveria estar acontecendo essa guerra de Rússia com Ucrânia. O espaço da Ucrânia tinha que estar sendo respeitado. Porque todos nós vamos ter uma alteração climática muito desagradável
nesse século ainda, por causa dessa guerra. Esse conflito de Hamas com Israel também não era para estar acontecendo. Os yazicos estão interferindo. Inclusive, eles interferiram para Hamas não ganhar a guerra, porque eles também tinham parcerias que tinham condições de ganhar. Quando eu falei isso, muita gente falou assim, ah, não, Israel com certeza ia ganhar a guerra. Mas eu falei, vocês estão muito enganados. Uma das líderes de Hamas desencarnou. Por que que vocês acham que ela teve que desencarnar? Porque ela era muito poderosa para ganhar a guerra. Então, quando a espiritualidade desliga da Terra, né? Vamos embora. É porque o espírito já está se comprometendo pela terceira, quarta, quinta encarnação fazendo a mesma coisa. Sabe? E eu demorei muito tempo, Guru, para perceber isso. Até mesmo na época que eu trabalhava na Secretaria de Justiça e eu ficava um pouco revoltada com mães que tinham bebês na rua, com crack. Eu dizia, cadê Deus nesse momento, né? Como é que deixa uma pessoa viver, nascer nessa forma? E a espiritualidade dizia assim, esse espírito que está nascendo dessa mãe foi um autotraficante por 5 encarnações. Então a gente às vezes tem que perdoar um pouco mais Deus, né? Que foi a fala aí da grande mentora yásica. Vamos perdoar Deus, porque na verdade ele colocou uma lei no universo que não tem nada a ver com ele, mas que tem mais a ver conosco, porque nós somos abusivos, nós somos desumanos, nós somos cheios de jeitinho para as coisas, nós somos hipócritas, nós falamos uma coisa na frente de uma pessoa e não temos coragem de falar essa mesma coisa na frente de outra pessoa. Então, uma coisa que Laura, ela fala muito nos dois livros é a honestidade emocional. Aquilo que você é na frente da câmera, atrás da câmera. Aquilo que você é em casa e você é no trabalho. Aquilo que você é para Deus e para a sua espiritualidade superior. E o pior, seu protetor espiritual tem tudo num grande tablet anotado, então não vai ter como fugir. Né? Então, se os nossos preconceitos estão lá, os nossos erros estão lá, nossas dificuldades estão lá, e a gente tem que olhar para dentro. Se a gente não olhar para dentro, nós vamos para fora da Terra. Muito bem, tá dado o recado maravilhoso aqui. Então, falando em recado também, eu quero falar pro pessoal de Portugal e da Europa, para vocês mandarem nesse WhatsApp aí se vocês iriam na imersão aí na Europa, pra gente conseguir mensurar. Então, você que mora na Europa, é brasileiro, é português, fala a língua portuguesa, você manda, eu iria aí, só mandar nesse telefone, você não vai se comprometer nada, só pra gente mensurar quantas pessoas iriam assistir a gente na Europa pra gente preparar a Europe Tour Paranormal Experience. Já pensou? Eurotour está cada dia mais próximo. Que coisa emocionante, vai ser lindo de viver. E dia 11 de maio estaremos em São Paulo, capital, num evento presencial incrível. Henri Lodacos, que está aqui ao meu lado, vai estar lá, vai palestrar junto com Mauro Baeri, com o Tiquete, com o Sherminator, Guru do Himalaia, Suzy Maria, tem o Neva. Vai ser demais. Esse dia você vai sair conhecendo a sua linhagem cósmica, felicidade pura. Se você está longe de São Paulo capital, em qualquer lugar do mundo, você compra o ingresso online. Esse ingresso online, assim que você compra um, você ganha outro. E você pode presentear quem você ama. E é maravilhoso, porque é um dia inteiro. Você vai estar lá no telão junto com a gente vai interagir com o pessoal do online. É muito legal. Compre o ingresso online para quem não consegue vir no presencial, porque chega 2 semanas, não é, meu querido Henri Lodacos? Aí todo mundo, guru, quero ingresso. É uma cadeira. Compre antecipado, porque aí depois minha DM fica lotada. Aí como que eu faço para ir lá naquele evento de vocês? Eu falei, já acabou. Por isso que eu falo, a gente fala bem antes para a galera já ir comprando. Pra arrumar são poucos lugares também, né? São poucos, 180 lugares. É bem intimista. Você fica bem perto da gente. Se você estiver na última fileira, o teatro ele é meio retangular, assim, ele não é longo. Então, quem está na última fila está muito perto do palco. É poucas pessoas que vão assistir, porque é um assunto muito interessante, bem profundo, muito legal. Então, compre com antecedência. Eu sempre falo isso. Já vai lá, compra, garante, porque daqui a pouco o Alê, mesmo estando com dengue, ele vai mostrar lá, ó, já vendeu 70% dos ingressos, 80% dos ingressos, e ficam poucos lugares. Aí fica tarde e não vai dar tempo. Então, manda ver
Não é isso, meu querido Henri Lodarcos? Vai ser demais. Então, Rosângela, né? Dá as redes dela. As redes também. Ah. Como é que entra em contato com você? Tá, minha rede é o Instagram, @ser.ateliê de cura. Lá eu divulgo meus trabalhos, tenho meu contato para qualquer tipo de atendimento. Gratidão de novo, obrigada. Maravilhoso. Emanuele, falou também só o arroba para mim, para gente, que o pessoal está perguntando. Sim, nós temos o arroba Projeto Regenerai, uhum. Que é bem geralzão. Tá. E do meu profissional é o Manu, _NeuroPP, que é da parte do neurodesenvolvimento. E a gente faz o atendimento também online. Tem Presencial Brasília, que fica no SIG, atrás da Câmara dos Deputados, que é bem central para o DF inteiro. Não chega a ser uma São Paulo, né? Porque São Paulo, pelo amor de Deus, é 7 Brasílias aqui dentro. Mas é um lugar aí. Muito bom. Muito bom, meu querido Henri Lodarcos. Suas palavras finais, suas redes. Satisfeitíssimo. Seus Obrigado. Livros maravilhosos. Novamente, pegaram uma viagem longa. Né? Bom retorno para casa. Obrigada. Nos veremos. Quem sabe nos veremos dia 11 de maio. Vocês venham também. Uhum. Obrigado mais uma vez. Maravilhoso. Então é isso. Deixa o like, que é muito importante. A Lê, recupere-se bem. Ele está com 40 graus de febre, está delirando. E não é uma projeção astral. Ele está mal com a dengue. A dengue é horrorosa. Então cuidem de água parada. Passem aqueles repelentes lá, porque o negócio tá complicado aqui no Brasil para todo mundo. Então cuide, se a gente quer que vocês fiquem bem. Nossa equipe tá tomando cuidado, faça a sua parte aí também na sua casa. É muito, muito importante. Eu só tenho a agradecer a vasta audiência. Postem comentários fixos que eu gosto de ler, o Alê também vai ler. Se você quiser mandar uma mensagem pro Sherminator, não aqui no chat, porque acho que ele deve estar dormindo, alucinando lá, coitado do Sherminator. Vai ficar bem, né? Não tô fazendo drama aqui não, mas dengue é triste mesmo. Então, a hora que terminar, posta um comentário fixo, Alê, nós te amamos, quero você de volta no Paranormal, que aí o vídeo também toma relevância e ele vai olhando e pode até responder vocês. Amanhã, Educação Consciencial, sexta-feira, não é um dia típico do Paranormal, mas tem, então marque na sua agenda, o Lian e Lael estarão aqui e vai ser aquele show, o frequenciamento, muitas revelações, os jumpers, os saltadores de consciência. Espero vocês aqui amanhã às 19h, horário de Brasília. Então fique ligadinho aí às 19h, Paranormal Experience. E tudo isso acontece porque o amor nos conecta. Até a próxima. Espero vocês dia 11 de maio para tirar uma foto com vocês e abraçar todos vocês. Eu amo vocês. Até lá.